Marilina, boa tarde, seja muito bem-vinda. Deixa eu já colocar meu telefone aí, já vou fixar. Rose Hernandes, Jane Marques, Sandra Machado, Francisco Rodrigo, boa noite, sejam todos muito bem-vindos. Boa tarde, né? Aqui ainda é boa tarde, né? No meu país, como diz a Sara. Nilza Batista, Anabela Pinto de Portugal, beijos para Portugal. Sarita, minha parceira linda. Adirzonzinho, boa tarde. Elisa Freitas, boa tarde, Elisa. Elisa tá te dando boa tarde também. Boa noite. Você conseguiu entrar já? Não. Não? Não? É, Cris Prado Artesanatos. Mônica Ferrari, boa tarde. Isso, Sarita, compartilha nos grupos, por favor. Bete Ribeiro, Cleusa de Lima Burgatti, Marco Antônio acabou de entrar. Apareceu aqui. Bispa Luzinete, Carla Rocha. Beijos para Portugal, Carla. Já é a segunda portuguesa na live. Boa tarde, Cleusa linda. Boa tarde, Nilza Batista. Sejam todos bem-vindos. É um prazer tê-los conosco. Não está aparecendo de novo hoje compartilhador, só super fãs que está mostrando. Mas não tem problema. Na hora dos sorteios a gente procura quem compartilhou. Luci Kremer, boa noite, Luci. Ah, Luci, tem um convite para te fazer depois, viu? Me lembra. Ih, sério, Bispa Luzinete? Ai, que chato. Maria José Lobo, boa tarde. Quer dizer, para você já é boa noite, né? Boa noitão para vocês aí em Portugal, né? Gente, tem um monte de gente na live. Para mim aqui tá marcando três pessoas só. Ali 23, aqui três. Bem doido o Facebook. Obrigado. Isso, tem que compartilhar em modo público. É isso aí. Ah, você não ganhou o Linda Ciúmes? Desse jeito, eu não dava o Linda pra Sara. Agora que eu comecei a dar. Aí ela morria de ciúmes. Marilina, minha parceira linda. E o Mamorim, seja bem-vinda. Bom, vou falar dos parceiros enquanto o Marco vai dando boa tarde aí pra vocês. Vamos compartilhando, chamando o pessoal. Não peguei meu copinho. É, a Adriana do Ambiente Madeira, minha parceira de MDF e Apliques. A Marilino, minha parceira linda que está aí presente, minha parceira de rendas de biscuit. As Lixas Grids, site www.gridbrasil.com.br, é só ir na guia Artesanatos, minha parceira de lixas e tacos pontuais, eu quero. A Patrícia Fuxida, minha parceira de pedraria, stencil, scrap, bottoms, slim paper, o papel, toda a linha LitoArte, LitoCard, Arte Fácil, Opa, Toque Cria. Ela tem carimbos, tem guilhotina, vai ter soprador, base de corte. Quem entrou aí, amor? Entrou a Indira Denise Marques, Maria da Conceição Quirino, Ilma Amorim, Rose Hernandes, Rosa Hernandes, sejam todas pessoal. muito bem-vindas. Ercileide, sejam todos muito bem-vindos, gente. Ah, deixa eu silenciar meu celular aqui que tá apitando aqui. Vou continuar falando aqui dos meus parceiros. A Sara Cíntia Placites, Graciane, boa noite, Cíntia. Jaqueline Bianco. Boa noite, Jaqueline. É, a Sara Placites, minha parceira de lonita, guardanapo, ferragens, gesso, pincéis keramik e toda a linha Pigmeu. E também tintas e acessórios da Full Márcia Color. Mahler, Oi, Márcia Mahler, Patrícia lindona. Ottoni, Patrícia Ottoni, seja Cláudia bem-vinda. Vieira. Cláudia Vieira, sejam todos muito bem-vindos. A Tata Artes, minha parceira de flores de papel, recortes e borboletas, que vem todos lindos e perfumados. E a Shirley Bergamini, minha parceira de flores de tecido. João Nogueira.
Jó Nogueira, seja muito bem-vinda. Márcia Vete. Márcia Vete, olá, Valéria, seja bem-vinda. Coronato. Valéria Coronato. Tereré no copo, é, hoje a live promete, é isso aí. Sanita Silva. Não tá aparecendo, Patrícia Ottoni. Seni, seja bem-vinda. Infelizmente o pessoal tá compartilhando e não tá aparecendo o selo de compartilhador. Mas eu sei que todo mundo compartilha, né? Na hora do sorteio a gente verifica no Face de cada um. Sejam todos muito bem-vindos, é um prazer estar nessa sexta-feira aqui com vocês. Hoje nós vamos lançar um projeto, daqui a pouco vou esperar entrar mais gente na sala para falar sobre ele. Olha, quem tá chegando, não deixa de tocar aqui na tela e de tocar nesse sininho para receber notificações da minha live, tá bom? E eu vou mostrar como compartilhar em modo público para quem não sabe, para não correr o risco de ser sorteado e não ganhar o prêmio. Ó, é só vir aqui, compartilhar, procura nesses botões qual tá escrito escrever publicação, toca nele, não precisa escrever nada, aí vem nesse botãozinho redondo, toca nele, vai abrir, nele não, toca do lado na palavrinha, vai abrir um menu, olha lá, abriu um menu de opções. A primeira opção é público, é essa opção que tem que estar marcado, caso você seja sorteado para ganhar o prêmio, e aí vem em publicar. Tá bom? É só marcar público e publicar. E aí não tem problema se não estiver marcando compartilhador, porque o Face faz disso e não tá marcando nas minhas lives, né? Isso, gente. Bora compartilhar, chamar o pessoal no grupo de WhatsApp. Por favor, ajudem aí a tá compartilhando a live, tá bom? Tô chamando aqui também algumas pessoas. Aproveitando aqui para chamar. Deixa eu ver quem mais que dá para chamar. Elizabeth Rodrigues. Elizabeth Rodrigues, seja muito bem-vinda. Eliane Castro. Eliane Castro. Gente, que engraçado. Meu Face está marcando só 3 pessoas. Olha só. 3 pessoas. E aqui 45. O seu está marcando quanto? 45. Olha que doido. Macrina Mello. Vou sair e entrar de novo. Macrina Mello, seja bem-vinda. Tereza Cristina. Tereza Cristina, seja muito bem-vinda. Cláudia Vieira. Agora entrou certo. Cláudia Vieira. Jancira Carvalho. Jancira. Lesi Alves, sejam todos muito bem-vindos, gente. Bom, hoje o nosso projeto, ele vai fazer assim, vai ser uma mescla. Nós vamos fazer uma caixa de remédios, tá? Mas eu fico pensando assim, cada vez que for pegar um remédio, você olha aquele troço lá cheio de cruz vermelha, de remédio, já dá um aspecto assim que já te deixa deprimido, só de olhar para a caixa de remédio. Então, a nossa caixa de remédio vai ser algo que quando a gente olhar, você vai pensar em paz, em tranquilidade, vai pegar seu remédio em alto astral. A nossa caixa de remédio vai ter o toque do remédio, mas ela vai ser algo que inspira paz, tá bom? Glória Kátia Bafa. Glória Kátia, que prazer ter você aqui. Espero que você goste do projeto. Tatiane Barbosa. Tatiane Barbosa, seja muito bem-vinda. Cris Oliveira, Malu, sejam muito bem-vindas. Quem mais? Adriana Rei. De Bagé, seja bem-vinda, Adriana. Silvia Barata. Silvia Barata, seja muito bem-vinda. Boa tarde. Vera Ferreira Bastos. Vera Ferreira Bastos. Rosânia Galvão, sejam todos muito bem-vindos. É um prazer ter vocês na minha live, na nossa live, né? Sério, Maria Lúcia Damiani, a sua é fundo de mar, que é essa caixa de remédio? E não é que o tema é mar para nossa caixa de remédio de hoje? Maria Barcelos, boa tarde, seja muito bem-vinda. Viviane Torcia, seja bem-vinda. Alba Almeida, é um prazer ter todas vocês conosco. Vamos compartilhando em modo público, chamando o pessoal para a live. Chamem aí nos grupos, por favor. Bom, vamos lá, então. Viviane Torcia. Aham, acabei de falar.
Que bom, Glória. Vou tomar só mais um tereré, né? Tereré é o chimarrão, só que gelado. Ambiente, meu Deus. Adriana, seja bem-vinda, minha parceira de MDF Recortes. Vou usar uma caixa de farmacinha linda hoje e vou deixá-la mais linda ainda. Cristina Chaves. Cristina Chaves de Portugal. Beijos. Boa noite, MP. A Sara já começou mexendo com o Marco. Nilza Costa, seja muito bem-vinda. Gente, depois eu vou voltar a falar, mas antes de começar a mexer com a nossa caixa, eu quero falar de um projeto chamado Amar, Criar e Ajudar. Kelly Mourão. Kelly Mourão, seja bem-vinda. É, amanhã à tarde eu vou estar criando no Facebook um grupo fechado, onde vários artesãos estarão fazendo lives. É, essas lives têm o intuito de ajudar a minha parceira de flores, a Shirley Bergamini. Tá? Vocês sabem que nesse período de pandemia muitos artesãos estão passando necessidade e ela está numa situação bem difícil, tá? Então eu pedi autorização dela para poder fazer esse projeto para ajudá-la. É, o projeto chama-se Amar, Criar e Ajudar. Já tem vários profissionais que confirmaram presença, entre eles Maria José Lobo, que está aí presente, Suzy Massafelli, eu, a Edna Maria, Luzia Molina, Fabrício Gomes, Lili Negrão, Jorge Pinto, lá de Portugal, Isabel Botelho, Arielle Neves, Érica Larra, Silviane Caetano, Lua Barbosa, Bispa Luzinete, que também está aí, a Mônica Ribeiro, que faz live amanhã à noite, a Fabi Torres, a Keila Juaz, a Kelly Mourão, que também está aí presente, a Adriana Rosa e a Eliane Gomes. Esses artesãos já confirmaram a presença. Tá, esse projeto, Amar, Criar e Ajudar, vai ser um grupo fechado no Face, onde esses artesãos e outros mais darão aula, cada um fará uma live, pelo menos, a partir do dia 1º de maio. Mas a gente já pode começar as inscrições. Os pagamentos é no mínimo de 10 reais. Você fez o pagamento de 10 reais, você entra no grupo, tá? É, eu peço que vocês já comecem a pagar para entrar no grupo, não esperem chegar perto, porque a Shirley já precisa de dinheiro, tá bom? Então, o Marco vai estar digitando aí a conta dela e o Pix. E aí, quem quiser mandar para conta, manda. Quem quiser mandar por Pix, faz Pix. E aí, fez o depósito, manda o comprovante ou para mim ou para Sara Placites. E o nome igualzinho do Face para gente, a partir de amanhã à tarde, já começar a colocar vocês no grupo de aulas. Então, você vai pagar 10 reais e vai usufruir, no mínimo, já de mais de 20 aulas, que eu falei o nome de mais de 20 professores, tá? É, quem quiser doar mais do que 10 reais, fica à vontade. É, a gente vai estar fazendo também o seguinte, as pessoas que assistirem lá dentro desse grupo, essas lives, e que fizerem peças baseadas em aulas dessas artesãs que fizeram lá dentro do grupo, vai estar marcando a artesã que deu a aula e marcando eu e a Sara, porque aí nós vamos estar fazendo um sorteio para essa pessoa que fez. Faz de conta assim, você assistiu a aula do Fabrício Gomes e você quer fazer uma peça baseada na dele. Você faz, posta, marca o Fabrício, marca eu e marca a Sara. Você concorre a um sorteio depois lá no final, quando acabar o grupo, tá bom? E quem fizer peça baseada em dois artesãos, o nome vai duas vezes para a urna. Se você fizer cinco peças baseadas em cinco artesãos que deram aula lá dentro do grupo, você vai concorrer cinco vezes. Então, quanto mais peças você fizer baseadas em aulas dadas dentro do grupo, mais chances você tem de ganhar. Maria Ramalho. Maria Ramalho, seja muito bem-vinda. Lisiane Maria Lago. Lisiane, seja bem-vinda. É, Miriam Helena Gavioli. Miriam Helena, que prazer ter você conosco. Mara Corrêa. Mara Corrêa, seja muito bem-vinda, lá de Aracaju. Anabela Pinto. A Anabela, de Portugal, eu dei boa tarde. Patrícia Oliveira. Patrícia Oliveira, seja muito bem-vinda. Brízida Serrana. Brízida, beijos para Portugal, seja bem-vinda, Brízida. É...
Silvana de Oliveira. Silvana de Oliveira, seja muito bem-vinda. João Carlos Borges. João Carlos, seja bem-vindo, João. Cadê o Fabrício? Nazaré Costa. Nazaré, minha linda. Beijo no seu coração. Mari Prudêncio. Mari Prudêncio, lindona. Sil Psico, seja muito bem-vinda. Estela Silvestre. Estela Silvestre, também de Portugal, seja muito bem-vinda. Vander Luiz, aqui de Aquidauana, seja bem-vindo. Renata Locatelli, a Sara colocou o telefone dela aí, gente. Márcia Souza, seja bem-vinda. Cíntia Simone, seja muito bem-vinda. Silvia Lemos, boa tarde. Francisca Cavalcante, seja bem-vinda. Debe Prado, Jeane Silva. Jeane, Debe, sejam muito bem-vindas. Patrícia Oliveira, boa tarde. Ah, Patrícia, quero falar com você também. Me lembra depois, me dá um oi. Sandra Riato, seja bem-vinda. O João Carlos disse que está assistindo. Tá junto. Beijos pro Fabrício. É, só isso por enquanto. Tá, tem uma fala da Malu, ótimo projeto, as artesãs são muito unidas na hora de ajudar o próximo. Temos que ser, né, Malu? Temos que ser. Marcos Vinícius, marido da Renata Locatelli, obrigado pela presença. Beijos pro Pablo. A Márcia Malu pediu pra você falar depois do projeto que caiu a... Vou falar novamente porque tem mais gente entrando. Daqui a pouquinho eu volto a falar do projeto, Cidinha, tá, Márcia? Cidinha Aranha, beijos. Cristina Farias, seja muito bem-vinda. Gisele Carla, muito bem-vinda, querida. Beijos, ó. Espero que você tenha ouvido hoje, hein, Gisele? Sueli Aparecida, seja bem-vinda. Ana Valbona, seja muito bem-vinda. É, vocês podem mandar o comprovante para mim ou para a Sara, mas também pode mandar para qualquer um dos artesãos que vão dar aula no grupo. E aí eles repassam para a gente, tá bom? Mari Prudêncio, vou pagar e participar, mas não sei o quê. Estava perdido na aula de ontem. Você estava na aula de ontem, Mari? Oh, meu Deus! Vou falar de novo, gente, agora que já tem mais gente na sala, né? Beijo para o Pablo. Beijos para o Pablo. Ângela Guzzo. Seja bem-vinda, Ângela Guzzo. Gente, é o seguinte, nós vamos estar fazendo o projeto Amar, Criar e Ajudar. A partir de amanhã à tarde vai ser criado o grupo no Face. Esse projeto vai contar com a ajuda de vários artesãos, alguns ainda não confirmaram, ou se confirmaram eu ainda não olhei no WhatsApp. Mas por enquanto nós já temos a presença confirmada da Maria José Lobo, da Suzy Massafelli, eu, a Edna Maria, Luzia Molina, Fabrício Gomes, Lili Negrão, Jorge Pinto lá de Portugal, a Isabel Botelho, a Arielle Neves, ó, já deu 10 pessoas, a Érica Larra, Silviane Caetano, Lua Barbosa, Bispa Luzinete, Mônica Ribeiro, que faz live amanhã à noite, Fabi Torres, Keila Joás, Kelly Mourão, Adriana Rosa e Eliane Gomes. Esses são os nomes, acho que dá 20, que já confirmaram, mas tem outros artesãos. Eu vou chamar aí a Patrícia Oliveira, Ai, meu Deus, fugiu o nome? É que faz miniaturas? Gente, fugiu o nome da menina? Alguém me ajuda, fugiu o nome. E vamos chamar aí mais artesãos, então vai ter muito... Hã? Ah, Lucy Kremer. Vai ter muito mais artesãos participando, então cada um vai contribuir com R$10... E aí vai entrar para esse grupo e vai ter aula com todos esses artesãos a partir de 1º de maio. Esse projeto, desta vez, visa ajudar a minha parceira de flores de tecido, a Shirley Bergamini, tá? E no outro mês a gente vai estar fazendo para ajudar outra artesã também. Mas a princípio agora é R$10 para ajudar a Shirley Bergamini. A conta o Marco vai estar colocando para depósito ou Pix, mandei no seu WhatsApp, amor. E aí, anota no papel. Toma aqui, anota do meu no papel, aí depois você me dá. Aqui, ó. Tá em rosa. O Marco vai estar digitando, é da Caixa Econômica, o Pix é o CPF dela. E aí vocês fazem o depósito diretamente para ela, porque ela já vai recebendo dinheiro, porque ela realmente está precisando desse dinheiro com urgência. Então eu peço que vocês não esperem chegar lá perto para pagar.
Quem quiser doar mais do que 10 reais, fica à vontade. É uma pessoa que eu conheço e eu sei que realmente está precisando, tá? E aí todos esses profissionais vão estar ajudando. Além de você usufruir do grupo de aulas, vai ter também um desafio. Ou seja, a Arielle Neves deu uma aula. Você vai fazer uma peça baseada na aula da Arielle Neves lá dentro do grupo. Você posta no Facebook, marca a Arielle Neves e marca eu e a Sara Placides. E aí a gente vai anotando o nome, vai colocando dentro de uma urna e vai ter um sorteio no final do mês de maio para todas as pessoas que fizerem peças baseadas nas aulas desse grupo fechado do projeto Amar, Criar e Ajudar. Quanto mais peças vocês fizerem, mais chances vocês terão. Porque quem fizer duas peças, vai duas vezes o nome pro baú do sorteio. Quem fizer 10 peças de 10 pessoas diferentes, vai 10 vezes o nome. Então, quanto mais peças vocês fizerem baseadas nas aulas lá desse grupo, mais chance vocês terão no sorteio. Então, eu conto com a colaboração de vocês, tá? Para doar, o depósito vai ser feito direto na conta da Shirley Bergamini, só o comprovante que vocês mandam para mim ou para Sara, ou para qualquer um desses artesãos. E mandem aí o nome certinho de vocês, eles repassam para a gente, tá bom? Mas quem vai estar colocando vocês no grupo, a princípio, serei eu e a Sara. Para não ficar muito confuso com um monte de gente administrando, tá bom? Agora eu vou deixar com o Marco, daqui a pouquinho ele vai falando aí o nome, tem ok, tá amor, do nome de quem vai, quem já confirmou. Pode ser que outros profissionais já tenham confirmado, mas eu não mexi mais no WhatsApp, então não olhei mais, tá bom? Agora vamos então começar com o nosso projeto de hoje, que é uma caixa de remédio diferente, uma caixa de remédio que a gente vai olhar para ela e vai viajar, vai sentir paz, e vai pegar o remédio na boa. Não é aquela caixa de remédio que você olha, dá até agonia de ter que mexer nela, porque ela é toda vermelhinha e branca, tá bom? Então vamos lá. Essa peça é grande, vocês encontram com a Adriana do Ambiente Madeira, vou falar a medida da peça para vocês. Ela mede... Shirley Bergamini. Ela mede 32 centímetros de comprimento, de largura, né? Por 20. 32 por 20. E de altura, ela tem... Parece que é 14, peraí. 15,5 de altura. Dentro dela vem uma bandejinha. Essa daqui, ó, que fica aqui no alto, tá? Tem um apoio embaixo... E aí ela fica erguida, essa bandejinha. Então pode colocar tanto vidros de xarope e quanto colocar caixinhas ou comprimidinho solto. Então, gente, é uma caixa de remédio que nós vamos fazer. Mas eu vou mostrar para vocês um pouco do que vai ser colocado nessa caixa de remédio, tá? Então, olha só. Vou mostrar aqui, ó. Esses apliques aqui, ó. Os apliques também são todos do Ambiente Madeira. Olha, não vou colocar todos. A gente vai selecionar juntos os apliques que serão colocados. Ó, vou mostrar um de cada para vocês verem que temos bastante opções. Ó, tem boia, tem âncora, tem leme, tem farol, tem peixe, outro formato de peixe, tem barquinho, tem concha... Tem tartaruga, tem golfinho de dois tamanhos, tá? Então, temos esses vários recortes que são também da Adriana do Ambiente Madeira, assim como a caixa. Ah, sim, e essa caixa ela tem essa alça para colocar em cima, mas eu não vou colocar. Eu gosto mais de usar alças do lado, então eu vou usar ferragens da Sara Placides. Outra coisa, a gente vai ter, ó, essa âncora em miniatura que é da Sara Placides. Vamos ter essa outra âncora aqui, que é da Patrícia Fuxida, olha que linda. Também vamos ter, olha, estrelas do mar e conchinhas, que também são da Patrícia Fuxida, tá? Ah, sim, ficou alguns aqui do lado, peraí. Bruno Pedrosa. Bruno Pedrosa, de Portugal, boa noite. Valéria Luz. Valéria Luz, seja bem-vinda, ó. Também tem esses dois aqui, que são recortes de MDF. Marilene Pereira. Marilene, seja muito bem-vinda. Solange Lantas. Solange Lantas, seja bem-vinda. Cristiane Moraes. Cristiane Moraes, seja muito bem-vinda. E tem essas outras cores também, ó, de conchinha e estrela do mar, tá? Então, nós vamos estar usando aí um pouco disso. Para começar,
nós vamos usar estêncil, Gaspar. Papel de crepe, Gasparito! Eu já ia falar meu parceiro lindo, meu amigo lindo. Seja muito bem-vindo, Gaspar. Elisa, Lucy Kremer. Lucy Kremer. Ah, eu já confirmo, isso mesmo, já pode colocar o ok na Lucy Kremer, amor. Anota o nome dela e dá o ok. Valeu, Lucy, ó, vamos ter aula de miniatura também, gente. Obrigado, Lucy. Eu já coloquei aí, viu? O pessoal aí tá perguntando Pix, já coloquei aí. Ah, é que eu devia fixar, né? Mas acho que já deve ter passado faz horas, não. Né? Tem pouco? Não. Deixa eu ver se eu fixo, gente, essa conta aí. Foi depois que eu coloquei o meu telefone? Foi. Ué, não tá aparecendo, deixa eu puxar pro lado. Boa noite, Neuza Marisa, seja bem-vinda. Cadê? Onde que tá aqui, ó? Uma caixa náutica para remédio, gente. Coloca o nome dela aí. Não tá aqui, então. Não. Eu tô procurando, mas não tô achando, meu amor. Quando você digitar de novo, você me avisa. Para eu poder fixar. Neuza Marisa. Neuza Marisa, seja muito bem-vinda. Sandra Machado já mandou o Pix. Opa, valeu, Sandra. Eu achei aqui o seu comentário... Mas eu não consigo copiar aqui para fixar, tem que ser nesse outro, no outro eu não achei. Gente, muito obrigado por quem já tá fazendo aí o depósito. Depois manda no nosso WhatsApp, o meu tá fixado aí na tela, tá bom? Lucy Kremer confirmou? Lucy Kremer confirmou, vamos ter aula de miniatura também nesse grupo, muito bom. Alguém falou alguma coisa de CPF? CPF, por favor. Não tem o CPF dela aí, amor? Já coloquei aí. O Marco disse que já colocou. Você é o Pix. Ah, o CPF é o Pix. O Pix é o CPF, viu, gente? Bom, bora lá. Vamos trabalhando. O Marco vai aí falando pra vocês. Comprovando depósito, manda pra Cris. Pode mandar pro meu WhatsApp nesse número que tá fixado na tela, tá bom? Aí, a partir de amanhã tarde, eu já começo a colocar vocês no grupo. As aulas começam dia 1º de maio, gente. Muito obrigada, sabia que podia contar com todos vocês, viu? Aí, ó, tem um comentário da Renata Locatelli que tá aparecendo aí o que eu escrevi, você não quer pegar? Da Renata? Você não tá vendo um comentário da Renata aí? Ali embaixo, aqui. Peraí, deixa eu ver o que você escreveu. Opa. Eu não sei se eu vou conseguir fixar, vamos ver. Silvana Alves. Fixei. Gente, consegui fixar aí o comentário do Marco... Tá? Eu acho que o Pix ficou separado? Ficou. Ai, tinha que ser com o Pix junto. Não, então eu vou digitar o Pix. O Marco vai digitar junto tudo, as informações e o Pix. Que aí eu fixo, é pra eu poder fixar tudo, porque senão não consegue fixar dois comentários. Tá bom. Bom, gente, vamos lá. Vamos trabalhando. O Marco vai estar colocando aí pra vocês, tá? A informação certinho. A Regiane Fischer tá aí presente. Gente, a Regiane Fischer, hoje eu tive o prazer de dar um abraço nela. Ela veio trazer a placa que a gente sorteou e que ela deu pra Ademilde, que ganhou, né? E aí eu tive o prazer de conhecer a Regiane Fischer pessoalmente. Porque mesmo quando ela me deu a placa, eu não a conheci. Hoje eu tive o prazer de dar um abraço nela. Beijo, Regiane. Amei te conhecer. Bom, vamos lá. A caixa é grande, o que eu fiz? Eu passei goma laca indiana e depois passei uma demão de base acrílica para artesanato da Full Color. E lixei com a lixa 320 da Grid. Na parte de baixo, dentro, eu já coloquei um papel de scrape. Eu anotei, ele é o Beach 4, vocês encontram com a Patrícia Fuxida, tá? Ele é lindo, não sei se vocês conseguem ver direito aí, ó. Ele é muito bonito. Ele tem conchinhas de vários formatos nele, tá? Então, só na parte de baixo que eu fiz isso por dentro. Na parte de cima eu não fiz nada ainda, tá? Bom, como a gente vai estar usando papel de scrap vários, tanto em cima quanto na frente e dos lados, e mesmo atrás, então eu não preciso pintar essa caixa, ela já tá com base acrílica, protegida com goma laca indiana. Eu só preciso fazer uma pintar aqui nas beiradas, porque o papel de scrap, ele chega aqui assim, ó. E como ela tem 32 e o papel de scrap tem 30,5, então ele não chega nas beiradas. Então nós vamos pintar as beiradinhas só da parte de baixo e da parte de cima. E aí vamos começar aí a articular o projeto. Nós vamos pintar com a tinta PVA cinza claro da Full Color.
Não sei se é só a minha vista, mas esse cinza claro, ele puxa pro verde, vocês percebem aí, isso? Cris, foi aí, aproveita. Foi agora. Aí? Deixa eu ver o comentário aqui pra eu poder fixar, gente, que o Marco fez. Aqui, achei. Pronto, olha, tá fixado aí as informações a respeito da conta para depósito, tá? O Pix, que tá escrito Pix, é o CPF dela, da Shirley Bergamini. E aí vocês fazem a transferência, no mínimo de 10 reais, e mandam um comprovante. Aí a partir de amanhã eu começo a colocar vocês no grupo. Manda um comprovante no meu WhatsApp. Meu WhatsApp é 67... Tô digitando. O Marco tá digitando o meu WhatsApp. De tempo em tempo ele vai digitar o meu WhatsApp, que é mais fácil ele digitar do que esse monte de dados, tá bom? Gente, muito obrigada pela presença de todas. Nós vamos fazer uma caixa de remédio, mas uma caixa de remédio que você olha para ela e sente prazer em olhar para ela. Não é aquela caixa de remédio padrão com vermelho e branco, tá? Nós vamos usar também, esqueci de mostrar para vocês, nós vamos marcar nossa caixa de remédio ou com o nome remédios ou com o nome farmácia. E tem outras opções que a gente não vai estar usando, ó, que é o band-aid, os comprimidinhos, que vocês encontram isso aqui tudo com a Patrícia Fuxida. Sandra Lansky, que tá aí. Boa Sandra noite. Lansky, boa noite, minha linda. Seja muito bem-vinda. Ana Célia Bortoluzzi. Ana Célia Bortoluzzi, seja bem-vinda. Um prazer ter você conosco. Olha, nós também estaremos usando miniaturas que dizem respeito ao tema de farmacinha da Sara Placites. Olha, gente... Tem várias opções, ó. Esse é aquele negócio, acho que é estetoscópio, né? De sentir, ouvir o coração, o pulmão. Aí tem esse RX. Helena Mourão. Helena Mourão, mãe da Kelly, seja bem-vindo. Ó, o coração com o chapéuzinho, com a cruzinha. A injeçãozinha e o coração. Essa é uma opção. São três kits aqui com opções diferentes. Vou mostrar pra vocês. E nós vamos usar as miniaturas. Quintilha Silveira. Quintilha Silveira, seja muito bem-vinda. Alessandra Pérez. Alessandra Pérez, minha linda, seja bem-vinda. Ó, uma injeção grande, um medidor para remédio, a maletinha com a cruzinha, o que mais? O coisinho de enfermeira, ó, que tem a cruz também. E outro estetoscópio num outro modelinho, tá? Ieda. Também são miniaturas. Ieda Bonina. Ieda Bonina, seja bem-vinda. Nilva Silva. Nilva Silva, um prazer ter você conosco. Isilda Rocha Cerdã. Isilda, seja bem-vinda. A Sandra Riato está fazendo uma pergunta. Você colocou o CPF dela no grupo? Ainda não, mas vou colocar todas as informações lá no nosso grupo. Joyce Ferzan, seja muito bem-vinda. Tem mais um kit aqui, viu? De miniaturas também que podem ser usadas. Não vou usar todas. Esse aqui acho que é o símbolo da fisioterapia, se eu não me engano. Tem, ó, um binóculo. Binóculo não. Como que é o nome disso aqui, amor? Da gente olhar coisas... Microscópio. É. Microscópio. Tem essa ambulância. Tem um microscópio. E tem outro modelo de estetoscópio. Então tem muitas miniaturas que vocês encontram com a Sara Placites... que nós poderemos usar também e usaremos nesse projeto. Sandra Braga Lazarte. Sandra Braga, minha linda, seja bem-vinda. Obrigado, seu psico. O pessoal já tá fazendo piques aí, viu? Gente, vocês são maravilhosas. Muito obrigado por estarem fazendo piques, viu? Tô vendo aí que tem uma grande amiga minha assistindo, ou o marido dela, Liz e Paulo. Beijo pra vocês. Apareceu pra mim que eles estão assistindo. É, mas não falou nada aqui, né? Não, ainda não. Ó, gente, nós também usaremos essas conchas. Cris, mas caixa de remédio, você vai usar conchas? Sim, caixa de remédio e eu vou usar conchas. Bora lá, vamos trabalhar. Deixa o Marco falar um pouquinho. Amor, quero tereré. Hoje eu não forrei a base de corte porque nós vamos usá-la pra cortar os escreves, tá? Então eu vou pintar só nas beiradas... aonde não chega o papel discreto. Agradecer o pessoal aí que já está fazendo o Pix. Pode enviar o comprovante ou para a Cris, eu coloquei o telefone da Cris agora há pouco, ou para a Sara, que ela já colocou o telefone também dela aí agora há pouco, tá? Sara, volta a colocar o seu telefone e o meu, por favor. Tá, então vou usar o cinza claro PVA da... Full Color, que você esse também encontra... é da fisioterapia. É da fisioterapia, então. Tem o símbolo da fisioterapia também. Quem Alessandra tem... Pérez. Quem é fisioterapeuta, ó, compra miniatura com a Sarita.
Então você nós vamos colocar vários itens aí. Hã? Repete, por favor, para que é o Pix. Ah, fala aí, amor. Fala. O Marco vai falar. Fala alto. Enquanto eu pinto, o Marco fala. É... O nome do projeto está bem baixo. A Cris tomou a iniciativa de criar um projeto, um grupo, para atender uma artesã que está passando por muita dificuldade, está precisando realmente de ajuda. E ela é minha parceira de flores. E ela é parceira de flores da Cris, mas como a maioria das pessoas, né, que estão passando por grandes dificuldades, e a Shirley Bergamini também está passando, né? E não só ela, tem muitas outras pessoas passando também por grandes dificuldades financeiras. Esse tempo é um tempo que está sendo difícil para todo mundo. É, então a Cris tomou a iniciativa de fazer um projeto e está colocando o grupo, o nome do grupo de... Ah, como é o nome? Amor, está bem baixo. Amor... Amor, Criar e Ajudar. Amar, Criar e Ajudar. Amar, Criar e Ajudar é o nome do grupo que ela vai. Você vai criar ainda esse grupo. É o nome do projeto. E aí ela está convidando vários artesãos para fazerem parte desse projeto e darem aula. Já tem aqui confirmado já pelo menos uns 15, né? Acho que 20 já. Fala 20. O nome deles. É que aqui eu tô meio perdido nessa... É onde tem um aqui na frente. Que tem um aqui anotações. Na frente já confirmou. Bom, eu vou falar aqui dos que já estão confirmados que vão participar desse projeto. Maria José Lobo, Suzy, Massafeli, a Cris, a Edna, Edna Maria, Luzia Molina, Fabrício Gomes, Lili Negrão, Alessandra... Não. Jorge Pinto, Isabel Botelho, Arielle Neves, Érica Larrá, Silviane Caetano, isso. Lua Barbosa, Lu Camilo, Bispa Luzinete, Aldra Herrera. A Lu Camilo ainda não está confirmada, tá, gente? É, Aldra Herrera, Mari. Herrera não está confirmada, é só quem está com a Key. Ah, amor. Tá. Mônica, Fabi Torres. Essa está confirmada. É. Lucy Kremer, Kelly Mourão, Adriana Rosa, Eliane Gomes, Kelly Mourão e Keila Joás. Keila Joás. De Campo Grande, Keila Joás. E tem outros aqui que foram convidados que estão ainda por confirmar. Todo esse pessoal vai contribuir dando aulas nesse grupo. E para fazer parte desse grupo, para assistir a aula com todos esses artesãos, o mínimo é R$10. Você faz o depósito de R$10, está aqui fixado na live aqui a conta da Shirley, você vai depositar na conta dela e mandar o comprovante ou para a Cris ou para a Sara. E aí você já faz parte do grupo. A partir de amanhã à tarde a Cris já vai estar criando o grupo e já vai inserindo aqueles que já estão... Tem muita gente já fazendo o Pix aqui já, né? Mas você pode contribuir com um valor que você sentir no seu coração. O mínimo é 10. Isso. E aí, se você sentir de ofertar um pouco mais, aí vai com você, né? E esse é o projeto que está sendo criado para ajudar momentaneamente. É o que a gente pode fazer para socorrer alguém que está passando por dificuldade. As aulas iniciam dia 1º de maio, tá? Depois, na semana que vem, eu vou estar fazendo folder, colocando o nome de todos os professores que estarão no projeto. E vai ter aí um sorteio, um grande sorteio no final. Vários sorteios, mas um dos sorteios que vai ter vai ser assim, gente, é um desafio. É, por exemplo, Arielle Neves deu uma aula lá no projeto. Aí você quer fazer uma peça baseada na aula da Arielle Neves. Você faz a peça, posta no Face, marca a Arielle Neves e marca eu e a Sara. E aí, todos aqueles que fizerem projetos baseados em aulas dentro desse grupo vão concorrer a sorteio. É, quem fizer duas peças, concorre duas vezes. Se fizer 10 peças de 10 professores diferentes, concorre 10 vezes.
Então, quanto mais tarefa de casa vocês fizerem, mais chance vocês terão de ganhar. A Cíntia Simone está falando que não tem Pix ainda. Não tem problema, você pode depositar na conta da Shirley, tá aí. A conta tá aí. A conta tá fixada, ela tem conta na Caixa Econômica Federal, a conta é poupança, né? Esse OP aí, Operação 013, é a operação de poupança, né? E você pode depositar direto na conta dela. Se você não pode... Não, se não tem Pix, pode depositar, pode fazer transferência também, enfim. O CPF é o nome, o número que está aí como Pix é o CPF da Shirley. Ó, tô pintando só, embaixo eu pintei totalmente, tá, gente? Embaixo eu pintei totalmente, porque embaixo eu não vou colocar scrap. E aí, ó, dos lados eu tô pintando os contornos só, no meio eu não estou pintando. Obrigado, Lucy Kremer. A Lucy Kremer vai contribuir ajudando tanto financeiramente quanto dando aula. É, obrigado, Lucy. A maioria dos professores falou a mesma coisa, que também vai contribuir depositando. Márcia Mahler, ela está vendendo flores, mas a dificuldade financeira que ela está enfrentando, ela está tendo dificuldade, inclusive, para fabricar as flores, né? Ela está desempregada, né? Essa ajuda vai, inclusive, contribuir para que ela possa adquirir materiais para ela fabricar as flores. Ah, sim. E quem quiser encomendar flores de tecido, gente, as flores da Shirley são lindas. Agora, à medida que vier, que for dinheiro, ela vai estar fazendo uma confecção de flores. Eu vou pagar o frete para vir para mim. E aí eu vou fazer um bazar com as flores dela, vendendo as flores. Porque aí vai ajudar ela a ter uma renda e conseguir se manter, tá? Então, esse movimento é só esse mês. No outro mês, a gente vai fazer esse mesmo movimento para uma outra pessoa aí que também está precisando muito. Mas como ela teve umas ajudinhas esse mês, lá no outro a gente faz. Não vou divulgar agora, tá bom? Mas vai ser para ajudar esse mês a Shirley Bergamini. As aulas começam dia 1º de maio. Vou passar a segunda demão. É a cor cinza claro, tá? Pessoal, tem muita gente que tá entrando agora. Anota para mim, Francisco Rodrigo, para eu lembrar de falar com ele. Esqueci de mandar o convite para ele. É, tem muita gente que tá entrando agora na aula e está pegando as informações pela metade. Daqui a pouco nós vamos falar de novo sobre o projeto. O pessoal que está contribuindo aí, digitando, tentando explicar, digitando, né? Eu quero agradecer, porque tem muita gente perguntando o que, que é. Só entendi que é 10 reais por aula e tal. Tem bastante gente... Não é 10 reais por aula, viu? É 10 reais para entrar no grupo. Entrou no grupo, você vai usufruir de todas as aulas, de todos esses professores que o Marco falou o nome. Então, daqui a pouco a gente volta a falar de novo sobre o projeto, né? Mas eu quero agradecer ao pessoal que está aí se esforçando para explicar, digitando aí as muitas perguntas que estão surgindo aí. Muito obrigado, gente. A Ambiente Madeira falou para colocar o nome dela lá no grupo da Adriana, né? Que as meninas estão loucas para comprar flores. Ah, vou fazer, Adriana, obrigado. Como que é o nome do rapaz que você falou? É Francisco Rodrigo. Eu quero convidar ele também, falei, não escrevi, acabei esquecendo. Francisco Rodrigo. Isso. Patrícia Oliveira, anota também pra mim, ela tá aí na live, eu falei, mas não falei com ela ainda. Como é o nome? Patrícia Oliveira. É que a ideia surgiu. Ai, obrigado, tô ganhando coração. Não, eu ganhei algo diferente. Nossa, 100 estrelas. Obrigado, Márcia Mahler, pelas estrelas. Nice acabou de entrar. Boa tarde, Nice. Seja bem-vinda. Obrigada aí pelos coraçõezinhos que estão subindo. Muito obrigada, gente. Tereza Cristina Tomás. Tereza Cristina, muito obrigada. Tereza Cristina também. Eu quero, anota aí, amor, pra eu mandar também um convite pra Tereza Cristina. Patrícia Dias Oliveira, boa noite. Meu pai. Beijos, pai. Gente, Tarcísio Constantino de Assis é meu pai. Beijo, paizão. Ele mora lá em Joinville. Apareceu pra mim que ele tá assistindo. Ele não falou nada. Ah, bom. Patrícia Dias de Oliveira. Falei boa noite.
Seja Antônia, muito... A Elizabeth Rodrigues, fala com a Antônia Pires. Mandei já. É que teve alguns professores que eu mandei o convite, mas talvez já tenha mandado a resposta, mas como eu estou em live, eu não vi a resposta. Tem várias outras pessoas que eu já convidei, viu, gente? Maria José Silva. Oi, Mazé. Seja bem-vinda, lindona. Entrou também várias pessoas aí no momento que a gente estava falando e nós não demos boa noite. Verdade. Então, para todos vocês que ainda não recebeu o nosso boa noite para todos vocês que a gente estava conversando e falando e passou muita gente aí sem a gente cumprimentar pessoalmente, né? Mas à medida que for aparecendo aqui, a gente vai dando boa noite. Vai cumprimentando. Gente, para quem não me conhece, eu sou Cris Prado, faço live toda sexta-feira às 18 horas, tá? É um prazer ter vocês conosco. Eu vou tentar toda quarta-feira de manhã ou na quinta, acho que vai ser mais fácil na quinta de manhã fazer live no YouTube, tá? É, porque aí bate com o meu horário de folga da escola, quinta de manhã às 9 horas, horário de Brasília. Eu vou tentar toda semana fazer live no YouTube, tá bom? Silvana da Silva Daniel, boa noite. Boa noite, Silvana, minha linda. Bernadette, espero que você esteja melhor. Bernadette das Graças, boa noite. Bernadette, seja bem-vinda. Tô pintando aqui algumas partes com o cinza claro da Full Color. Patrícia Oliveira tá agradecendo pelo convite. Já tá confirmando? É. Obrigado, Patrícia. Obrigada pelo convite, ela falou. É, ela deve estar confirmando que ela vai participar. Então posso pôr ok aqui? Posso pôr ok aqui? Patrícia, pode colocar o ok? Convidando ao vivo, né? Dureza, né? A pessoa fica até sem graça de falar não. Mas é que eu conversei com a Shirley, né? E vi essa situação dela agora à tarde. E aí eu falei, não, a gente tem que fazer alguma coisa. Pedir autorização dela, né? Porque a gente não pode expor o nome da pessoa, né? Patrícia Casati, boa noite. Boa noite, Patrícia Casati. Seja bem-vinda. Rosana Pedra, boa noite. Rosane, seja bem-vinda. Selma Pérez, boa noite. Boa noite, Selma linda. Gente, estou passando a segunda demão aqui do cinza claro, em volta só nas partes que o strep não vai cobrir. A gente está fazendo uma caixa de remédio, mas vai ser uma caixa de remédio que até concha de verdade vai ter nela, tá? Boa noite, Sara. Ah, agora você falou comigo, né? Ah, porque até agora você não tinha falado comigo. Ué, e aquele MP? Não é eu? Aquele lá não é eu, não. Olha, o Marco não atende pelo apelido carinhoso que você deu pra ele, Sara. Essa é boa. Eu estou convidada, é isso? É, alguém perguntou, mas eu não sei quem. Vê quem foi. Como é que eu vejo? Eu clico nela aqui? É, vê o nome da pessoa, né? Patrícia Oliveira, é isso aí. Sim, você está convidada para dar aula. Você, a Tereza Cristina Tomás. É que eu não tive tempo de mandar mensagem para todo mundo. Elizabeth Rodrigues tá dizendo que a Eleusa Heloísa ofereceu uma peça para leilão. Opa, depois a gente vai... Eu vou pedir, gente, para vocês irem mandando para mim no privado essas ofertas aí... É, porque senão a gente acaba esquecendo, tá bom? Ui, mas super agradeço, tá? Ui, meu Deus, vai cair. Eleusa Heloísa, agora eu vi o seu recado aqui. Primeiro, agradecer pela sua generosidade pela sua pelo seu coração aberto. Primeiro, muito obrigado por você estar se manifestando dessa forma. Eu vou anotar o seu nome aqui, pra gente não esquecer, e com certeza nós vamos fazer o leilão da peça que você tá ofertando, viu? Patrícia Oliveira falou que pode colocar ok. Tereza Cristina, o seu também posso colocar ok? Já que tô aqui, vamos convidando aqui pra adiantar o trabalho. Começa a partir de 1º de maio, semana que vem eu vou entrar em contato com cada um pra ver o horário e o dia que cada um pode fazer a live, tá? Ó, a Sara colocou o telefone dela e o meu. Quem quiser ir mandando no WhatsApp o comprovante de quem já fez, pode estar mandando, tá? Sim, a Tereza Cristina também confirmou. Obrigada, Tereza. Gente, deixa eu mostrar, eu tava até esquecendo. Eu mostrei já pro pessoal do Fundão, tem poucas unidades. Boa noite, Sandra Hoffman.
Essa pasta aqui, gente, é uma pasta de plástico. Ela mede 34,5 por 42, se eu não me engano. Olha, ela é muito boa para colocar stencil. Olha, esses stencils são de 30,5. Ó, tá? E esse daqui que vocês estão vendo aqui atrás, ele é de 32 por 42. Ó, o stencil fica muito bem protegido. Essa pasta, ela vem com 50 folhas de plástico. Não sou eu que estou vendendo, vocês sabem que eu não vendo nada. É a Patrícia Fuxida que tem. Ela tem na cor preta e na cor branca. Mas ela tem poucas unidades, tá? Por R$85,00 com 50 plástico, tá muito barato. Dá pra colocar scrap também, ó. Magda Mendes, boa noite. Boa noite, Magda. Ah, anota Magda Dias também, lembrei. Oh. A Cristina Chaves diz-me se gosta, tá perguntando, Cris, posso ajudar? Sim, se você quiser dar aula, vai ser um prazer, eu ia te mandar o convite, mas não tive tempo de mandar, porque eu comecei a falar Nossa, com todo mundo. Esse papel que você pôs vira aqui. Aí, amor, vira, vai atrás. Como que é Magda, o quê? Magda Dias, Cristina Chaves. Aí depois eu entro em contato com calma, explico tudo certinho para os professores, pego o horário e dia que cada um vai poder ajudar, tá bom? Até o Jorge Pinto falou que vai ajudar, com o maior prazer. Isso, projeto Amar, Criar e Ajudar, isso mesmo, Renata Locatelli. Cristina Chaves, né? Cristina Chaves. Cristina Chaves é de Portugal. Dá mais mágoa, amor? Nossa, ficou cheio de coisa mesmo. Bom, agora, gente, aproveitando que nós estamos na parte de pintar, nós também vamos usar stencil. Nós vamos usar dois stencils, um da Rosa dos Ventos e um de âncoras. Valéria Lins, boa noite. Boa noite, Valéria Lins. Margarida Inácio Ferreira, boa noite. Beijo, Margarida Inácio. Pode sim confirmar, a Patrícia Oliveira está falando. Beleza, Patrícia Oliveira, Cristina Chaves também, vai ser muito bom. Muito obrigado, gente. Nice, você quer ajudar dando aula? Se quiser ajudar dando aula, ó, por favor. Vai ser um prazer, faz tempo que eu quero que você dê aula. Raquel Silva, boa noite. Erani Áurea Guimarães, boa noite. Boa noite, Erani, seja bem-vinda. Pessoal, vamos compartilhar em modo público que eu já vou fazer o primeiro sorteio. O sorteio vai ser do meu grupo de aulas pessoal. Chama Comunidade de Investidores em Artesanato. Nós estamos no 16º mês. Nesse 16º mês, são 5 aulas minhas, uma aula do Jorge Pinto e uma aula da Lili Negrão. Lucy Kremer está falando que ela vai dar a aula, né? Uhum. Vai fazer o trabalho e ela vai ofertar a peça que ela fizer na aula para fazer leilão. Olha, gente, vai ser leiloada uma pecinha de miniatura da Lucy Kremer. Lucy, muito obrigada. Gente, olha, esse trabalho aqui foi a última aula dada quarta-feira na comunidade de investidores em artesanato. Olha, é uma peça de gesso. Esse meu grupo de aulas custa R$60 por mês, né, para as pessoas que estão entrando, tá? Esse gesso é da Sara Placites, os produtos da Full Color e as pedrarias da Patrícia Fuxida, tá? Então são projetos bem bacanas que são feitos lá dentro. Quem tiver interesse, deixa o telefone com o DDD que eu entro em contato explicando com calma, tá? Raquel Silva, boa noite. Boa noite, Raquel, linda. Bom, essa daqui é a caixinha que vai dentro. A caixinha e os dois apoios da caixinha, gente, lembrando que é uma caixa de remédio que eu estou fazendo, mas ela não vai ser no padrão de vermelho e branco. Lilico Bilico, boa noite. Boa noite, Lilico Bilico, seja bem-vinda. Bem-vindo. A tia Marilena está assistindo aí. Oi, tia, beijo, minha tia. Beijo no seu coração. Eu não tive tempo de olhar o grupo dos primos igual a senhora pediu, tá? Hoje foi uma loucura. Olha, aqui vai ser o apoio, então ela fica para cima e aqui ainda cabe mais coisas além do lado. A caixa é grande. Então essas duas peças nós vamos pintar com a cor azul Tiffany, que combina com o papel que está lá dentro. Andréia Paglione Batista, boa noite. Boa noite, Andréia Paglione, seja bem-vinda. É,
Eu vou aquecer aqui que tá duro pra abrir, meu azul Tiffany. Isabel Silva, boa noite. Elizabeth Rodrigues, convida a Michele Rossa. Nossa. Convidei também, tá? Nossa. É que eu convidei vários artesãos, é que não deu tempo de ver a resposta de todo mundo no Whats. Marjorie, anota o nome. Eu não tenho o telefone da Marjorie. Se alguém puder mandar no meu WhatsApp, eu convido sim. A Michele Rossi, eu já mandei o convite. Isabel Silva, boa noite. Boa noite, Isabel. Seja bem-vinda. Nem ama, né, Cíntia Simone? Obrigado a Renata Locatelli, que está digitando aqui. Explicando... Em poucas palavras, o projeto que estamos iniciando hoje, né? Obrigado, viu, Renata? Daqui a pouco a gente vai falar mais sobre tudo. Falar novamente, né? Para as pessoas que entraram. Gente, vamos compartilhar em modo público que eu vou pintar essa caixinha e já vou fazer o primeiro sorteio de vaga no meu grupo mensal de aulas, tá? Vânia Cabral, boa noite. Boa noite, Vânia Cabral. Seja bem-vinda. Em outras lives está entrando sim, não entendi. É porque alguém perguntou que não está aparecendo o selo de compartilhador, né? Gente, isso aí eu acho que é culpa minha. Eu fui configurar por causa desse negócio das estrelas aí e eu fucei tanto, a partir do dia que eu fucei, parou de aparecer o compartilhador. Eu vejo nas outras lives está aparecendo, na minha não. Mas não tem problema, o importante é vocês compartilharem e ter aquele globinho do lado do compartilhamento de vocês. Tá bom? Que aí na hora do sorteio a gente vai no Face e olha se vocês compartilharam. Bilico tá explicando que esse nome é o nome do ateliê dela. São apelidos dos filhos dela. Ah, que legal! E como que é seu nome, Lilico Bilico? Fala aí pra gente. Seja muito bem-vinda, viu? Eu sou Cris Prado. Faço live toda sexta-feira às 18 horas, horário de Brasília. Nisair Rezende, boa noite. Boa noite, Nisair. Seja muito bem-vinda. Angela Guzzo, você quer participar e só pode fazer transferência bancária, é só transferir para a conta dela que está fixado aí na live, está fixado ali, tem o número da conta, a conta dela é conta poupança, a agência da Caixa tem o número da agência, está tudo aqui fixado. E o CPF dela é o que está como PIX, é o CPF dela. Aí o comprovante você manda ou para mim ou para Sara Placites, para que a partir de amanhã a gente coloque vocês no grupo do... Aí a Sara acabou de colocar o número dela e meu, para a gente colocar vocês dentro do grupo. As aulas começam dia 1º de maio, mas eu super agradeço que vocês já comecem a fazer os depósitos, porque já vai ajudando a Shirley Bergamini. Maria Márcia Fagundes, boa noite. Boa noite, seja bem-vinda. O nome da Lilico Bilico é Cláudia. Ô, Cláudia, eu tenho uma prima com o nome Cláudia. Eu chamo ela de Crá, é o apelido, e ela me chama de Crica. Fátima Valim, boa noite. Boa noite, Fátima Valim. Nazaré, muito obrigado, mandou 75 estrelas pra mim, muito obrigado, gente, obrigado por esses corações que não param de subir, eu amo esses corações, muito obrigado, gente. Angela Guzzo, você precisa da conta bancária, tá fixado, tá vendo aqui embaixo? Explica pra ela aí, Cris. Fátima Valim, que delícia que você tá aí, beijo, minha linda, saudade de você. Solange Sol, boa noite. O que é que eu tenho que explicar, amor? Explica pra ela onde tá fixado, aqui no seu telefone. Ah, sim, olha, bem aqui embaixo, ó, Angela Guzzo, tá vendo? Aqui tem um símbolozinho de um alfinete e a cara do Marco. Você toca ali no ver mais, que aparece, ó, todos os dados da conta da Shirley Bergamini. O que tá como Pix é o CPF dela. Gente, não esqueçam de tocar aqui na tela e de tocar no sininho para que toda vez que eu fizer live no Face vocês receberem notificação. Vamos compartilhar em modo público que já vai ter o sorteio. Ó, falta eu pintar esses dois pauzinhos aqui e aí já vai ter o sorteio. Madalena Barbosa, boa noite. Boa noite, Fátima Valim. Boa noite, Madalena Barbosa. Você lembra da Fátima Valim, meu amor? Não. É que faz tempo que ela não aparece na live. Ela puxava seu saco, igual a Valéria Coronato. Ah, é? Aham. Uhum. É que faz muito tempo, o marido boa dela tem noite, câncer. Patrícia Fuxida.
Paty Fuxida, beijos! Obrigado pela presença, Patrícia. Já mostrei suas pastas, viu, Paty? Falei que é R$85 com 50 folhas e que são, você tem poucas unidades. Debbie Prado mandou estrela. Obrigado, Debbie. Muito obrigado pelas estrelas. Gente, obrigado pelos corações que não param de subir. Elaine Castilho Rocha, boa noite. Boa noite. Sejam todos muito bem-vindos, é um prazer ter vocês aqui conosco. Não apareceu para mim, ela está dizendo. Não aí. Apareceu? Que estranho. Será que alguém consegue copiar essa tela aí com os dados da Shirley Bergamini e mandar para a Ângela Guzzo, gente? Ângela, faz assim, anota o meu telefone de WhatsApp, você me dá um oi e pede, que aí eu te mando depois da live, tá? O meu... Obrigado, Paty, 200 estrelas, muito obrigado. Obrigado pelos coraçõezinhos. Eleuza Costa Lima, boa noite. Meu telefone é 67-99986-0238. Quem ganhou? Ah, a Patrícia ganhou o sorteio da Arte que Faz? Ah, Fátima Valinha, não puxa o saco, só defende quem é explorado. Ah! Retiro a saudade que eu falei que tava de você, Fátima Valim. Mentira, te amo. Valéria Coronato que tá quietinha aí, não, né? Não, acabou de falar que o Marco é muito legal e trabalha muito. Ai, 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 nem falo nada. Então, já que ele trabalha muito, amor, fala novamente aí sobre o projeto Amar, Criar e Ajudar. Pessoal que tá chegando agora, vamos falar desse projeto que está sendo criado hoje e amanhã a Cris vai fazer o grupo no Facebook para incluir já as pessoas que já estão fazendo depósito ou enviando Pix para Shirley Bergamini. A Shirley Bergamini é uma parceira da Cris de flores, de tecidos e ela, como a maioria de muitas pessoas, né, tem enfrentado dificuldades nesse tempo, um tempo difícil para muita gente, mas a Shirley está passando por dificuldades muito grandes, de necessidades urgentes, e a Cris sentiu no coração de ajudar dessa forma, criando um grupo e convidando vários artesãos para darem aulas nesse grupo. E já tem vários artesãos convidados e confirmados, né, para participar desse grupo. O valor inicial para fazer parte desse grupo é R$ 10,00. Esse é o mínimo que você pode contribuir. Mas se você quiser contribuir com um valor maior, pode também. Você vai fazer a transação financeira, seja por Pix ou por transferência ou por depósito, e mandar o comprovante ou para a Cris ou para a Sara. E aí você vai ser inserida no grupo para assistir às aulas dos artesãos. Eu vou falar aqui do nome dos que já confirmaram. As aulas começam dia 1º de maio. Maria José Lobo, de Portugal. Suzy Massafeli. A Cris, Edna Maria, Luzia Molina, Fabrício, Lili Negrão, Jorge Pinto, de Portugal, Isabel Botelho, Arielle Neves, Tereza Cristina, também de Portugal. Não, Tereza Cristina não é de Portugal, não. Ah, estou fazendo confusão. Tereza Cristina ainda... É daqui. Não confirmou ainda, né? Confirmou, mas já? É daqui. Já confirmou a Tereza Cristina? Confirmou. Érica Larrá, Silviane Caetano, Lua Barbosa, Bispa Luzinete, Patrícia Oliveira, Mônica. Mônica Ribeiro. Fabi Torres. Keila Joás. Isso. Lucy Kremer. Kelly Mourão. A Adriana Rose. Adriana Rosa. Rosa. Eliane Gomes. Cristina Chaves, que é de Portugal, né? Isso. A Cristina Chaves, que é de Portugal. Esse pessoal que eu falei o nome são artesãos que já confirmaram e que vão fazer parte desse grupo dando aula.
E você pode fazer parte desse grupo fazendo a sua contribuição de R$10 é o mínimo. E enviar o comprovante para a Cris ou para a Sara. Também a outra ideia que a Cris teve também é que aí é melhor você falar, que eu não sei direito falar sobre a promoção aí. Essa promoção aí não é ideia minha, foi ideia da Sara, na verdade, da Sara Blacites. A gente vai estar fazendo o seguinte. Vamos supor, o Jorge Pinto deu uma aula lá dentro do grupo. Aí, a Cida Semeghini fez uma peça inspirada na aula dele. Ela posta no Face, marca o Jorge Pinto e marca eu e a Sara. A gente vai escrever o nome e colocar na urna. Aí ela assistiu a live da Lili Negrão e ela fez uma peça baseada na aula da Lili Negrão. Aí ela marca a Lili Negrão, eu e a Sara, vai mais uma vez o nome dela para a urna. Aí ela viu uma aula da Patrícia Oliveira e fez uma peça inspirada. Ela marca a Patrícia Oliveira, eu e a Sara, vai de novo o nome dela para a urna. Então todo mundo, todos os artesãos que fizerem peças baseadas em aulas desse projeto Amar, Criar e Ajudar, e postarem marcando o artesão e eu e a Sara, cada vez que fizerem uma peça, vai o nome para a urna. E aí vai ter um sorteio no final de maio para essas pessoas que fizeram peças inspiradas nas lives. As aulas começam dia 1º de maio, tá? Gente, tô terminando de pintar aqui e já vou fazer o sorteio das minhas aulas, viu? Elaine Castilho Rocha, boa noite. Boa noite, Elaine, seja bem-vinda. Angela Guzzo, alguém já digitou aí todas as informações da Shirley Bergamini, tá? Aí, depois... ó, a Elizabeth Rodrigues acabou de digitar, Angela Guzzo. Eleusa Heloísa, vou pedir para Belas Artes fazer uma aula também, com certeza ela irá ajudar. Eu mandei o convite, né? Eu mandei o convite, só que como eu comecei a fazer live, não deu tempo de ver a resposta. Tem vários artesãos que eu já mandei o convite, Antônia Pires eu mandei. Eleusa Costa Lima, boa noite. Bom, falta ficar por dentro aqui, deixa eu dar uma secadinha. Gente, esse movimento dos professores é independente de marca, independente de qualquer outra coisa. Vocês estão vendo aí que tem professores de várias marcas, tá? O intuito é ajudar a Shirley, então não importa a marca que cada um representa. Inclusive lá no grupo, cada um vai poder divulgar os seus parceiros, as suas aulas, sem problema algum. Tem campo para todo mundo. Maria Helena Nishi. Marê, seja bem-vinda, Marê. Boa noite. Eliette Rizzo, boa noite. Boa noite, Eliette. É isso aí, Miriam Gavioli, bora participar. Valéria, não tem outra conta, só essa mesmo da Caixa Econômica, viu? E tem Pix, quem que tá pedindo? Valéria, quer saber se tem outra conta, não tem, é só da Caixa mesmo. Valéria Luz? Coronato. Ah, Valéria Coronato. Cleonice Goulart, boa noite. Valéria Coronato, se você tiver dificuldade com essa conta da Caixa, você tem o meu Pix, você manda para mim, eu mando para ela e te mando foto do comprovante para você ver que eu repassei o dinheiro, tá bom? Se facilitar, você tem os meus dados, você passa para mim e avisa que eu passo para ela, tá bom? E aí te mando o comprovante. Porque eu sei que algumas pessoas têm dificuldade, né? Cleusa Maria, boa noite. Boa noite, Cleusa. Passou alguém aí. Cida Semeghini, Orlando, boa noite. Boa noite, Cida Semeghini, minha linda. Ivani Anselmo, boa noite. Eu que estou atrasado. Ah, tá. O Marco está um pouquinho atrasado nos comentários, tá, gente? Então, quem ele não cumprimentou ainda, vai aguardando aí. Ele tá passando. É que ele tava falando do projeto, né? Ivoni Anselmo, boa noite. Boa noite, Ivoni. Bernadette das Graças, boa noite. Boa noite, Bernadette. Seja muito bem-vinda. A Márcia quer participar do grupo desse projeto. Márcia Mahler? Tranquilo, Márcia.
Eu vou pegar o pincel para pintar dentro, tá? Posso chamar a Cida Biscuit Atelier? A Aline de Fátima tá falando. Sim, quanto mais pessoas, melhor. Com certeza. A Nilva Silva colocou aqui, digitou as informações, tá? Da Shirley Bergamino. Obrigado, Nilva. Maria, gente, muito obrigado por estarem ajudando. Maria Cristina Machado, boa noite. Boa noite, Maria Cristina. E a Renata Locatelli sempre colocando aqui de tempo em tempo as informações aqui digitadas, viu? Obrigado, muito obrigado, viu? Renata. Obrigado, você é um Renata. Anjo. Thalita Oliveira, boa noite. Boa noite, Thalita. Vamos fazer uma caixa de remédio, gente, mas nada de vermelho e branco. Ana Rossi, boa noite. Boa noite, Ana Rossi, seja bem-vinda. Gente, quem não me conhece, eu sou Cris Prado, faço live toda sexta às 18 horas. Ah, você falou meu nome certinho agora, viu, Sara? Agora eu falo com você. Ai, ai, vocês dois. Gente, eu também quero participar, a Cida Semeghini Orlando está falando. Tá certo, Cida. Deixa eu falar, a gente está fazendo essa ajuda aí para a Schiller Bergamini, mas a gente sabe que tem muitos artesãos passando por dificuldades. A gente tem ajudado no que é possível para nós, né? Naquilo que a gente pode ajudar, a gente tem feito, às vezes é pouco que a gente tem ajudado, né? Mas a gente sabe que tem muita gente passando por necessidade, porque esse tempo é um tempo muito difícil para todo mundo, e a gente gostaria de poder ajudar todo mundo. Se a gente tivesse condições, a gente com certeza estaria ajudando a todos, né? Mas na medida do possível, a gente vai fazendo o que pode, né? A gente vai fazendo na medida do possível o que pode ser feito. Então, acho que essa é uma forma de ajudar. E sem divulgação, né? A gente faz sem divulgação. A gente tem ajudado aí sem ficar divulgando, sem falar nada, né? No anonimato. Mas esse projeto que a Cris teve a ideia de fazer é um projeto que eu acho que tem uma abrangência maior, pode envolver mais pessoas e pode... Angariar um valor maior, né? Pode ajudar com um valor maior, porque a necessidade é urgente, né? E assim, tem outros, né? A gente, aqui mesmo na live, tem pessoas que estão aqui ajudando a gente aqui na live aqui, que talvez vocês não saibam, mas que estão passando por necessidade. Também. E que depois nós vamos fazer no outro mês para essas pessoas também. E depois a gente também vai fazer algo para ajudar essas pessoas, né? Eu não vou citar o nome aqui porque não é o caso, né? Mas aqui na live tem pessoas ajudando a gente aqui da forma como pode ajudar e que está passando hoje por necessidade. E a gente tem ajudado da maneira que a gente pode ajudar, mas eu acho que dessa forma é uma forma... que mais pode envolver mais pessoas. Eu acho que a ideia é muito boa. Não é uma ideia inédita, né, gente? Foi feito isso pelo Marco Venturelli para ajudar aquela artesã junto com a mãe, né? Então não é uma ideia minha, eu tô copiando a ideia. Mas o importante é ajudar, né? Não importa de quem é a ideia, né? Vamos ver aqui, falta essa pontinha. Agora vai começar a andar mais rápido, viu, gente? Essa parte de pintar é mais lenta, mas agora a gente já vai começar a fazer a colagem e colocar as conchas, os apliques. Agora vem a parte mais gostosa. Mas tem que preparar essas partes, não tinha jeito e eu não tive tempo de preparar antes. Lu Lopes de Moura, boa noite. Boa noite, Lu Lopes, seja bem-vinda. É um prazer tê-la conosco. Quem não me conhece, eu sou Cris Prado, faço live todas sextas às 18 horas no Facebook. Bom, fora, tá bom? Ateliê Shirley Sena. Oi, Shirley Sena, linda, tudo bom? Obrigado por estar me defendendo, Jane Marque.
Ai, meu Deus, só tem defensoras para você. Tem alguém aí me defendendo também? Obrigado. Ou só o Marco que está sendo defendido? Obrigado, Jane. A Sara, ela fica me cutucando aqui. Às vezes eu até nem falo nada, viu? Porque tem coisas que não vale a pena falar. É o azul Tiffany, Silvia Barata. Falta passar a segunda demão dentro. Tô secando para passar a segunda demão e já vamos pro sorteio. Quem não compartilhou em modo público, compartilha. Miriam Fonseca, boa noite. Boa noite, Miriam. Edivan dos Santos, boa noite. Boa noite. Sol Urbinati, boa noite. Boa noite, Sol. Gente, tem um projeto rolando, chama Amar, Criar e Ajudar. Leiam aí as informações da Renata Locatelli. Daqui a pouco o Marco vai falar novamente. Quem tá entrando agora na live, tá? Tereza Cristina tá sugerindo. Eu acho que é uma sugestão. Ivanice Isabel. Ah, não. Ivanice Isabel foi o projeto, foi para ajudar essa artesã, Ivanice Isabel. Isso mesmo, Tereza Cristina. Obrigado. Eu não me lembrava mais o nome dela. Foi o projeto que o Marco Venturelli fez, dessa forma igual a gente vai fazer, foi para ajudar a Ivanice Isabel. Isso mesmo. E dessa forma tem transparência, né, gente? Eu segui o exemplo do Marco Venturelli, porque aí o depósito vai ser feito diretamente para a pessoa que está precisando. Então a gente fica tranquilo de estar ajudando, porque fica naquela, será que vai passar o dinheiro? Será que não vai? Assim vocês sabem que o dinheiro vai para a pessoa que está precisando. Então eu já digo para vocês que quando a gente terminar esse projeto 1, Amar, Criar e Ajudar 1, a gente vai fazer o 2 para essa outra pessoa, tá? Que está precisando. E depois vai ter o 3 também para uma outra pessoa. Maria da Graça Neves, boa noite. Boa noite, Maria da Graça, seja bem-vinda. Macrina Mello, Cris, convida a Sirlene Senna. Ah, boa lembrança. Só que eu não tenho telefone. Você anota, você passa pra mim? Anota o nome, amor, pra eu lembrar de chamar. Verdade, tenho certeza que ela vai topar. Acho ela uma fofa. Sirlene Senna. Ó, já tô terminando a segunda demão. Vou fazer o sorteio de vaga na comunidade de investidores. Esse mês, 5 aulas minhas, uma do Jorge Pinto e segunda-feira que vem, aula da Lili Negrão. É. Ai, ai, não venta moda pro meu lado não, hein? Que foi, Sara? Mônica Ferrari Vilarino. Você devia colocar o Marco para contribuir também com esse projeto. Coloca ele para fazer uma live. Uma live de culinária, amor. Por que não? Maria Célia Silva, ui, boa noite. Na água. Maria Célia, boa noite. O Pablo falou que adora o azul, a cor favorita dele. Minha também, o azul Tiffany. Está todo feliz que você está usando. É, não era nem para ter colocado o rolinho na água, era para ter passado o rolinho aqui a segunda demão, mas esqueci, mas depois eu retoco isso. Bora lá fazer o primeiro sorteio da noite. Vamos lá. Vou mostrar como compartilha em modo público. Quem não compartilhou em modo público tem que estar presente na live e ter compartilhado em modo público. Olha, é só vir aqui, ó, compartilhar. Nessa tela aqui, procura onde está escrito escrever publicação, toca, não precisa escrever nada. Do lado dessa bolinha tem uma palavra, toca na palavra, quando tocar na palavra, deixa eu ver onde está a palavra aqui. Quando tocar na palavra vai abrir esse menuzinho, a primeira opção é público. Tocou em público, pode vir aqui, ó, publicar. Tá bom? Glória Regina Félix, boa noite. Boa noite, Glória. E não esqueçam, ó, toca na tela e toca no sininho para receber notificação cada vez que eu fizer live. Bora lá, vou fazer o sorteio. Primeiro da noite. Cris Oliveira, vou te convidar também pro projeto. Anota o nome, amor. Cris Oliveira. É, a Helenice já tinha sugerido aqui, Helenice Moura. É que não deu tempo de eu falar. Ah, tá. Obrigada, Paty, pela estrelinha. Viviana Tórcia tá falando...
tá perguntando se a Shirley só trabalha com flores. Só, ela só faz flores de tecido. Ela será tá fazendo que ela faculdade. Tem ainda alguma coisa para vender? Por que você ou ela não faz um bazar com o que tem? Assim a gente ajuda mais um pouco. Então, entrando agora esse dinheiro, gente, porque ela tá sem dinheiro para nada. Ela vive de aluguel, ela falou, Cris, não tô nem me preocupando em comer, eu tô me preocupando em pagar as contas de todo mês, que é luz, água, enfim. Aí, indo esse dinheiro, ela vai ter um dinheirinho. Aí eu até já comprei umas flores, eu mandei o dinheiro, mas ela ainda não mandou as flores. Aí ela vai confeccionar as flores, eu vou pagar o frete para as flores virem e aí eu vou fazer um bazar, porque aí vocês podem comprar as flores dela, né? Aí é uma ajuda ao trabalho dela. Então a gente vai fazer isso sim, à medida que ela tiver algum dinheiro. Maria Célia Silva, boa noite. Boa noite, Maria Célia Silva. O que, que é eu, Mazé? A Macrina Mello, depois te envia o contato da Shirlene. Tá, você anotou o nome aí da última que eu falei, que eu já não sei quem mais que era? Que dia e hora das aulas? Vai começar dia 1º de maio. Eu ainda não sei os horários e dias. Tem mais de 20 professores, isso aí vai passar com certeza, vai aumentar o número. Então, assim, talvez tem dia que tenha duas aulas, outro pode ser que tenha só uma. Vai depender do dia e horário que cada um tiver disponibilidade, tá? Eu não posso exigir, ó, vai ser todo dia, tal hora. Então, vai depender do dia e horário que cada um tiver disponibilidade. Depois, quando eu tiver o horário de todo mundo, eu vou fazer um folder divulgando os horários. E vou colocar lá dentro do grupo do Face, tá bom? Neia Figueiredo, boa noite. Boa noite, Neia Figueiredo. E aí vai, todo mundo vai ter esse acesso. E as aulas vão ficar gravadas, né? Não vão sair do ar. Então, quem não puder assistir ao vivo, assiste depois. E lembrando que vai ter aí o desafio de fazer peças com base nas aulas lá do grupo para concorrer a sorteio. Bora lá. Vamos lá, sorteador. Viu? Você me viu. O sorteador vai me ver. Boa, Mazé mandou um monte de eu. Ela falou, viu? Você me viu, o sorteador vai me ver também. Patrícia Puxido mandou 100 estrelas pra você. Ela já tinha mandado 200, mandou 100. Vou lá no sorteador. Essa foi boa, viu, Mazé? Oh, meu Deus, mas eu me divirto com vocês. Cadê meu sorteador? Drica Almondes, boa noite. Boa noite, Drica. Nossa, eu acho que vou ter que fazer a live aí, viu? Vamos colocar, coloca aí Marco Antônio, live de culinária. Já, a Sara já até confirmou aqui. Obrigada, Sara. Vai explicar como carpir uma vez por mês e ficar o mês inteiro cansado. Vá dormir, Sara. Boa, Sarita. Gostei, Sarita. Agora se prepara para as defensoras. Cristiane Lucila Paco. Não, Cristiane Paco, boa noite. A Jane Marque falou que me ajuda na receita. Ó, parceria! Jane, faz uma live de culinária daí também, Jane! Bora, Jane! A Luciane Escócia Lu participa também dando aula. Podemos convidar, com certeza! Gente, tô configurando o sorteador, tá? Sorteio no Facebook. Vai, anda. Ele tá meio cansado, ele tá lá Marco Antônio hoje, tá cansado o sorteador. Mas quem que falou que eu tô cansado? A Sara? É. Ela que tá cansada. Continuar como Cris Prado. Vamos lá, valendo uma vaga no 16º mês da comunidade de investidores. Ainda terão 3 aulas ao vivo comigo e uma com a Lili Negrão segunda-feira. Luci Silva Cerni, boa noite. Boa noite, seja bem-vinda. Você convidou a Patrícia Sá? Anota, amor. Verdade, não sei qual... Gente, é que é muita gente. E olha, eu sou doida, gosto muito da Patrícia Sá e esqueci de chamar? Vou chamar. Eu tenho contato dela. Obrigada aí por quem lembrou. Não sei quem lembrou, mas... É a Maria de Lourdes Taborda. Isso, gente. Podem lembrando aí dos artesãos, porque aí a gente vai chamando. É que é muita gente, a gente acaba esquecendo, né? E quanto mais gente, melhor. Uma andorinha só não faz verão, né? Renata Mendonça também. A Rê Mendonça. A Rê Mendonça, eu acho que eu também tenho contato dela. Bem lembrado. Visualizar comentários. Atenção. Quero um tereré, amor. Ele tá meio devagarzinho aqui, mas ele vai, gente.
Trocou de tela. Atenção, rufem os tambores, ó. Sortear. Atenção, tem que ter compartilhado em modo público e estar presente na live. Piques feito. Olha, esse comentário merece ser premiado. Começa com S. Quem começa com S falou piques feito. Atenção, a pessoa é Silvana de Oliveira. Silvana de Oliveira, continua aí presente. Vou esperar ela falar oi, que tá aí. Se ela estiver aí, aí alguém pode olhar lá. Silvana de Oliveira se compartilhou, eu agradeço. Isso, Nilva, ela faz peças recicláveis, isso mesmo. Também tem o contato dela. Sim, sim, sim. Eu li, Nilva. Que susto, hein, Sil Psico? Isso, Kelly, eu não tenho contato, mas você me passa depois da Luciane de Oliveira Castro. Certeza que ela também vai participar, mas me manda o contato dela que eu acho que eu não tenho. Mara Maran, boa noite. Boa noite, Mara. Valéria Galazzo. Ela está? Cadê? Silvana de Oliveira. Dá oi aí pra gente, ajudem a ver, gente. O pessoal tá falando que a Silvana está. É que às vezes aparece pra vocês e não aparece pra gente. Silvana de Oliveira. Sueli Cossenso, artesã, boa noite. Boa noite, Sueli Cossenso. Aqui, Silvana aí. De Oliveira, estou. Silvana, simplifica o nosso trabalho. Você compartilhou em modo público? Malu tá falando da Nayara Tatiane. Você tem o telefone da Nayara, Malu? Se tiver, me passa depois no WhatsApp. Eu não tenho contato dela. Sim, Cristina Chaves, da Vijansen, vou convidar também. Patrícia Rachid, Cidinha, depois me passa o contato da Patrícia Rachid e da Luciane, que eu não tenho, Cidinha. Ah, boa, Alessandra Venâncio, eu acho que eu tenho contato, Kelly Mourão. Amor, anota Alessandra Venâncio, por favor. Gente, é muita gente, ainda bem que vocês ajudam. Ah. Ivone Anselmo, não me viu, lindinha. Beijos. Eu te vi, Ivone Anselmo. Como que é o nome? É, Alessandra Venâncio. Eu te vi sim, eu falei boa noite. E falei seja bem-vinda. Aliás, eu falei era boa tarde quando você entrou, não era boa noite aqui ainda. Silene Sena, o pessoal ficou de me passar o contato. A Natália Caroline também, eu preciso do contato que eu não tenho. Compartilhou a Silvana. Beleza, então você ganhou. Você anota, amor, 16º mês, Silvana de Oliveira. Tamara para Campos, a Malu tá falando. Ah, a Tam para Campos, eu também tenho que anotar o nome, porque eu também tenho contato dela. Boa lembrança, gente. Ela tá fazendo live? Verdade, né? Mas quanto mais durar, melhor. Só que a gente vai fazer esse grupo, quando for junho vai ter outro grupo, que vai ser o Amor, Criar e Ajudar 2. Pode ser que nem todos, né, entrem nesse projeto agora, né? É, às vezes a pessoa não pode, né, gente? Tem isso. Aí a gente, aí vai ver a possibilidade pra entrar no outro, né? Isso. Ó, gente. 16º. 16º, Silvana de Oliveira. Eu tenho contato dela. Ah, Pati, sério que nós vamos ficar sem você, Pati? Aninha Corbelli, Isabel Botelho já tá, ela já confirmou, Maria de Lourdes Saborda. Agora, Aninha Corbelli, eu não tenho contato. Se você me passar, eu falo com ela. Ou se você quiser, você mesma falar, pode falar. Nair Rocha, bem lembrado. A Nair Rocha, eu tenho contato. Anota, por favor, amor. Nair Rocha. Tem várias, o pessoal tá sugerindo vários nomes aqui. É, então. A gente pode até dividir pro outro mês, pra outra. Pro próximo grupo, né? Célia Bonomi, quem quiser me passar o contato, eu falo com ela também. Excelente artesã. Deixa eu achar uma tampinha de caneta aqui pra eu abrir aqui o stencil. Gente, deixa eu trabalhar, né? Porque por enquanto eu só pintei a nossa caixa de remédio, que vai ficar bem diferente. Aninha Corbelli, boa noite. Ela entrou aí? Não, ah. Alguém sugeriu. Ah, é aí, ó. Aninha Corbelli. Aninha Corbelli. Boa noite, Aninha Corbelli. Sou sua fã. Já fiz uma live inspirada num trabalho seu, só que eu não tenho mais o baú aqui pra mostrar. É, nós estamos fazendo um projeto, meu marido vai falar sobre ele agora. Aninha, já te convido de antemão pra entrar, se você puder depois me chamar. Sara, você coloca meu telefone aí, por favor, pra Aninha Corbelli, que aí eu faço o convite depois no privado.
Suzana Atolguia, de Portugal. Oi, Suzana, minha boa linda. Noite. Tava sentindo sua falta. Arielle Neves. Boa noite, Ari. Tô falando do projeto, já falei seu nome que você aceitou. Inclusive, Arielle Neves também é parceira da Schiller Bergamini. Parceira e amiga, né, Arielle? Patrícia Pinto, boa noite. Boa noite, Patrícia Pinto. Seja bem-vinda. Fala do projeto, amor, para quem tá entrando agora. Lilico Bilico, Cris ou Marco, por gentileza, gostaria de saber direito como funciona. Posso dar aula também. Opa, Lilico Bilico, anota meu telefone pra gente conversar pelo WhatsApp, Cláudia, tá? Meu telefone é 67 999 86 0238. A Sara vai pôr aí já, querido. Isso, a Sara vai colocar. Me chama pelo WhatsApp. Ah, a Aninha Cordelli deixou o telefone dela. Deixa eu pintar aqui. Neuza Gonzaga, boa noite. Aí, a Sara já pôs o telefone daqui. Beleza. Aninha Cordelli, muito obrigada por colocar seu telefone. Eu vou entrar em contato depois pra você pra falar desse projeto. Desculpa, o Marco vai explicar. Explica, meu amor. Salete Agers, estou aqui, parabéns, minha professora, sempre grata. Oi, Salete, minha linda, que bom que você está aí. Bom, pessoal, vou falar sobre o projeto, né? Tem várias sugestões de professores que dão aula de artesanato e com certeza nós vamos ter que fazer uma divisão aí para não. Porque vai ter um outro projeto mais para frente. Né, e a gente vai precisar também de ajuda para o outro projeto. Né? Mas a princípio, esse primeiro projeto é para ajudar a Shirley Bergamini, que está passando por uma situação difícil, assim como tem muitos artesãos e muita gente passando por tempos difíceis. Esse tempo de pandemia tem judiado não apenas com saúde física, mas também saúde psicológica, emocional e também agora com a questão financeira, né? E a Shirley Bergamini, ela é parceira da Cris em flores de tecidos e ela está passando por um momento muito difícil financeiro, né? E a Cris tomou a iniciativa de montar um projeto cujo nome é Amar, Criar e Ajudar. Esse é o nome do projeto. Amar, Criar e Ajudar. E você pode participar desse projeto contribuindo com R$10, é o mínimo. Pode participar com mais. Se você quiser dar R$15, R$20, R$30, R$40, R$50, R$100, aí depende daquilo que o teu coração falar com você, né? Mas o mínimo é R$10 e você já será inserido nesse grupo que está tendo aqui o nome de muitos artesãos, gente que estão aí com toda a disposição de ajudar, e eles vão ajudar dando aula nesse grupo, e você pode fazer parte desse projeto com apenas R$10. É o mínimo, mas pode ser com mais. Esse dinheiro vai ser depositado direto na conta da Chile, não passa pela nossa mão, viu, gente? Inclusive está fixado aqui embaixo na tela da live, está fixado aqui as informações da Shirley Bergamini, da conta, do Pix, né, que você pode enviar para ela. E aí você fazendo essa transferência bancária, você envia o comprovante ou para a Cris ou para a Sara, para que você já possa ser inserido dentro do grupo e participar das aulas. Eu vou ler aqui o nome de alguns artesãos que já foram confirmados. Maria José Lobo, de Portugal. A Suzy Massafelli. Massafelli. Isso. Confirmado. Cris Prado, confirmado. Edna Maria, confirmado. Luzia Molina, confirmado. Fabrício Gomes. Fabrício Gomes, confirmado. Lili Negrão, confirmado. Jorge Pinto, de Portugal. Está confirmado. Isabel Botelho, confirmado. Arielle Neves, confirmado. Tereza Cristina, confirmado. Tomás. Faltou Tomás aqui, né? Uhum. Érica Larrá, confirmado. Silvane Caetano, confirmado.
Lua Barbosa, Bispo Aluzinete, Patrícia Oliveira, Mônica. Mônica o quê? Mônica Ribeiro. Mônica Ribeiro, confirmado. Fabi Torres. Keila Juaz, Lucy Kremer, Kelly Mourão, Adriana Rosa, é isso? Isso. Eliane Gomes, Cristina Chaves de Portugal. E aí tem várias sugestões aqui de outros artesãos aqui que ainda precisa ser confirmado. Isso, que aí eu vou estar entrando em contato com esses nomes que vocês estão sugerindo, né? Para convidá-los. Esses são os que já confirmaram e que vão fazer parte desse projeto Amar, Criar e Ajudar. Parte 1. Para ajudar a Shirley Bergamini. E ela faz flores de tecido, inclusive por estar passando por essa situação financeira, ela está inclusive sem material para produzir o trabalho dela. Né? Então eu quero já agradecer, porque tem muitas pessoas que já fizeram o Pix aqui durante a live, já fizeram o Pix, já disseram que fizeram, porque esse dinheiro já está entrando na conta dela e já vai começar a ajudar a Shirley Bergamini. Quero dizer muito obrigado a todos os que têm que estão ajudando. A Aninha Corbelli já confirmou aqui, pode colocar o nome, ó. Aninha Corbelli vai estar presente também. Muito obrigado, Aninha. A Jó Nogueira falou para você colocar o seu nome, que você já está confirmado com uma live de culinária. Tô aqui olhando, o Marco não lê esses comentários não, gente. Eu que tenho que ficar em cima, vocês viram? Boa noite, Soraya Gonchi. Aninha Corbelli. Corbelli. Isso. Gente, eu vi ali, alguém falou o nome da Nilzi Lima. Vocês me chamam no WhatsApp e me passam, por favor, o telefone dessas pessoas, para eu poder entrar em contato, tá bom? Porque eu não tenho o telefone de todos. O Francisco Rodrigo, eu vou mandar mensagem para ele, eu só não tive tempo. Samira Petuba, eu tenho contato. Anota para mim o nome, amor. O Marco tá anotando o nome de todo mundo, porque senão eu esqueço, gente, porque é muita gente. Samira Petuba? Isso. Ó, eu fiz o stencil dentro com a cor azul mar, tá? Da Full Color. Eu queria já, de antemão, agradecer a várias pessoas que já estão fazendo depósito na conta da Shirley Bergamini. Gente, a gente está fazendo esse projeto para ajudar a Shirley, mas a gente sabe que tem muitos artesãos que nesse momento está passando por dificuldades. E a gente tem procurado ajudar na medida do possível. A gente tem procurado ajudar da forma que a gente pode. Tem muitas pessoas que a gente tem ajudado no anonimato, tem pedido para algumas parceiras da Cris também, que tem ajudado, tem colaborado, e a gente tem feito isso na medida do possível, né? Inclusive eu quero aqui agradecer a Renata Locatelli, que está aqui contribuindo na live, passando informações digitadas, e ela acabou de digitar aqui, Renata Locatelli. A Renata Locatelli está ajudando a passar essas informações. E a gente fica agradecido a todos, né? E eu tenho certeza que Deus, ele vai retribuir de uma forma abundante na vida de todos esses que estão contribuindo. E na medida do possível, a gente vai fazendo o que pode para ajudar aqueles que estão passando pelas necessidades mais urgentes. A Renata Locatelli eu também convidei, mas ela estava fazendo live, então eu ainda não vi a resposta dela. Renata, se você quiser responder aí, viu? Que aí o Marco já coloca ok no seu nome, porque ela estava fazendo live, gente, e aí eu não vi a resposta dela. Lembrando, ó, as aulas começarão no dia 1º de maio, mas vocês podem já começar a fazer os piques, porque a Shirley está precisando. E vai ter um desafio nesse grupo, a partir de 1º de maio. A Renata Locatelli deu uma aula. Aí, quem fez uma peça inspirada na aula da Renata Locatelli, está incompleto o PIX, é o CPF dela, o CPF é o PIX. É 075-538-478-44, tá certo, é isso aí mesmo.
Quem não conseguir fazer o Pix hoje, faz amanhã ou depois. Maria Célia Silva, esse Pix que está digitado aí é o CPF dela, viu? Tá certo, é isso aí mesmo. O Francisco Rodrigo já foi confirmado, foi convidado. Ele tá, a Cris está aguardando a confirmação. A Mônica Ferrari Vilarino acabou de digitar aí o CPF dela, que é o Pix, tá bom? Então, gente, ó, assistiu a aula. Oi, Helena Felipe, beijos, minha linda, para Portugal. Eu vou falar aqui a referência do Stencil daqui a pouco. Então, assim, né? Assistiu a aula da Renata Locatelli, fez uma peça a inspirada... Renata tá aqui, ó. Será um prazer, confirmadíssimo. Isso aí. Então, aí fez uma peça... Ah, eu não tenho o telefone da Kátia Feijão. Me passem que eu chamo. Rita Oliveira, bem lembrado, Kelly Mourão. Rita Oliveira, amor, da Rita Oliveira eu tenho. Então, gente, aí vai ter um sorteio no final do mês de maio... para quem fizer peças inspiradas nas lives feitas dentro desse projeto Amar, Criar e Ajudar. Então, assistiu minha live, fez uma caixa inspirada na minha live, marca a mim e a Sara Placites. Aí, a Cris Oliveira também já... Já confirmou. Beleza, coloco ok. Assistiu a aula da Cris Oliveira, quer fazer uma peça inspirada na aula dela? Marca a Cris Oliveira, eu e a Sara. Sempre vocês vão marcar a artesã, eu e a Sara. Tá? Que aí a gente vai colocando o nome de vocês na urna para fazer o sorteio no final de maio. Aí a gente faz o sorteio aqui na minha live, porque aí o grupo vai ter terminado. Vai estar lá existindo, né? Mas já não vai estar com aulas, porque a gente tem que esperar acabar todas as aulas para dar chance de vocês fazerem peças baseadas em todas as aulas, né? Mas o grupo vai ficar lá, quem não assistir durante, assiste depois... Elisa Freitas, se você não tem como fazer o Pix, pode fazer o depósito, né? O depósito na conta dela ou transferência para a conta dela. A conta é da Caixa Econômica, né? Tem aí fixado na tela da live, aonde tem um... Como é que chama esse negócio aí? Fixador? É um tipo um alfinete, né? Um alfinete. Se você clicar aqui nesse alfinete, vai ter todas as informações que precisa para fazer... A operação financeira para Shirley Bergamini, tá? Ó, eu vou dar sequência, gente, aqui são âncoras, deixa eu dar zoom aqui para vocês. Ó, eu vou fazer a sequência aqui, tá? É ruim de enxergar, né? Porque o stencil tá todo sujo. Mas vamos colocar aqui. Nossa, quanto nome! Vai anotando os nomes que você vê, amor. Aí depois eu vou entrando em contato com quem eu tenho o telefone. Gente, Luísa Marques... Sabe o que vocês fazem? Em vez de colocarem o nome agora aí, que o Marco não vai dar conta de ler o nome de todo mundo, manda pro meu WhatsApp o nome e o telefone do artesão. Porque alguns eu tenho, mas outros eu não tenho. A Lua Barbosa já tá confirmada, viu? Quem falou aqui? A Lua Barbosa já tá confirmada, isso mesmo. Nasceu Psico, já tá confirmado. A Lua já tá confirmada, é uma das que já confirmaram. É que eu tava perto do horário da live, quando eu comecei a entrar em contato, então não deu tempo de falar com todo mundo. Obrigado, Macrina Mello, por já ter feito o Pix, viu? Obrigado, Deus abençoe você. E aqui eu já vi que várias pessoas já fizeram o Pix, eu quero agradecer já. Você está fazendo... Você está contribuindo para alguém que está precisando de uma necessidade urgente. E Deus vai, com certeza, retribuir de uma forma abundante para vocês. Que Deus possa estar abençoando cada um de vocês, viu, gente? Tenho certeza que quando a Shirley vê os depósitos na conta dela, ela vai certamente chorar. Porque vocês sabem que quando vem todas essas dificuldades, gente, não fica só a dificuldade financeira, né? Vem a depressão junto, é uma luta. Magda Dias, oi meus amigos e irmãos, tudo bem? Saudades, Cris, passando para te desejar uma live mais que abençoada. Beijo mil a todos. Magda, beijo no seu coração, depois eu vou falar com você no seu WhatsApp, tá, Magda? Sobre um projeto que a gente está fazendo aqui, teu nome está até anotadinho ali, que não deu tempo de eu falar antes da live, e depois eu vou estar conversando com você, Magda. Obrigado.
Pois é, Macrina Melo, a gente sabe, nós gostaríamos de poder ajudar. Gisele, você quer expulsar todo mundo do grupo? Gravar a Sara? Diz que é pra confirmar a Sara com live de canto. Deus me livre! Só a Suzana Tolguia que aguenta o canto da Sara. A gente, tô falando com a Macrina Melo, porque ela falou que ficou até emocionada, né? A gente gostaria de poder ter condições de ajudar a todos. Mas, e poder ajudar sem precisar fazer esse tipo de... Ainda não, Silvia Lemos. Vai lá, depois você volta. Aí ele faz quando você estiver aí. A gente gostaria até de poder ajudar sem precisar... Sempre, assim, eu sei que é legal envolver todo mundo. Eu sei que está todo mundo aí fazendo tudo com muita boa vontade e com... disponibilidade, né, com coração sensível à necessidade, mas tem muita gente precisando, e na medida que a gente vai tendo condições, a gente vai podendo ajudar, e Deus vai abençoando, né? Vou fazer só em duas laterais, gente, pra gente seguir o projeto, tá? Aí depois eu faço fora do ar as outras duas laterais, tá? Analice Oliveira de Aracaju. Beijos, Analice! Boa noite, Analice! Seja muito bem-vinda, minha linda! Tá, aí temos duas meninas de Aracaju, tem a Mara Correa e a Analice. Ainda não, Silvia Lemos, daqui a pouco. Vai lá cuidar da sua irmã, quando você voltar você dá oi, aí eu dou a palavra pro Marco, que aí você não perde. Luciana Aparecida da Silva, boa noite. Boa noite, Luciana, seja bem-vinda. Quem tá aqui na live pela primeira vez, gente, tem alguém que é a primeira vez na live? Conta aí pra gente. Maria Célia Silva, eu vou falar pra você aqui o CPF. Eu vou falar aqui. É 075 538 478 dígito 44 3, 6, 9, 10, 11 11 números. Esse é o CPF dela. Gente, estamos fazendo, embora não aparente, uma caixa de remédios, tá? Vai ficar uma caixa de remédios bem diferente, para quando a pessoa for pegar um remédio, se alegrar. Vou falar a referência dos stencils, tá? Vou fazer só um lado, para não ficar demorando na mesma coisa. Bilico, Bilico é de Rio Claro, São Paulo. Anota meu telefone, Cláudia, e aí você me chama no WhatsApp pra gente conversar, tá bom? A referência desse stencil aqui, ó, ele é da... Deixa eu ver qual é a marca aqui do lado. Da Arte Fácil. Ele é o ST de tatu 741. É o stencil de âncora. O outro que eu usei dentro, ó, esse que eu usei dentro, que é uma rosa dos ventos, ele é da Opa. Ele é o 2045. Deixa eu ver se tem algum código antes. Fátima Felisberto Manuel, boa noite. A2045, tá? Vocês encontram essas stencils com a minha parceira Patrícia Fuxida. Bom, agora vamos trabalhar a parte de fora da caixa. Antes de começar, né? Eu vou ter que colar só no final, né, gente? Senão vai cair. Faz a plaquinha então, ó. Pintada de azul Tiffany, as duas plaquinhas pra colocar embaixo desta caixinha, tá? Pintada de azul Tiffany, feito com azul mar, os stencils. Vou deixar ali pro lado. Obrigado, Mazé. Obrigado por ter feito a sua parte. Aninha Corbello, também, Corbelli, fiz o Pix. Obrigado, Aninha. Além de dar aula, ainda fez o Pix. Muito obrigada, viu? Nós também vamos fazer. É isso mesmo. Ó, agora, gente... Eu tô sem avental hoje, esqueci. Deixa eu pegar aqui os scraps pra vocês verem. Eu mostrei os apliques, mostrei conchinha, mostrei miniatura. Obrigado, Cidinha Aranha. Obrigado pela sua contribuição.
Deixa eu pegar aqui essa espátula, gente, porque essa espátula ajuda bastante. Vocês encontram com a Sara Placide. Obrigado, Márcia Mahler, por estar anotando aí. Ela anotou aqui as referências da, do Stencil. Ai, obrigado, Márcia. Gente, vocês são os amores. Ui! Vocês são os amores. Bom, aqui em cima, eu tô aqui com a cola. A Adriana tá falando que amanhã ela tem live de MDF no canal da Cris, às 13 horas. Adriana? No Ambiente Madeira. Ah, é, isso, gente. Amanhã, nesse mesmo endereço, às 13 horas, horário de Brasília, a Adriana vai estar mostrando MDFs, apliques, promoções. Então, não percam, viu? Nesse mesmo endereço que vocês estão hoje. É só vocês tocarem aqui na tela e ativarem o sininho que vocês recebem a notificação amanhã. Se o psico é esse mesmo, Shirley Marcela Bergamini. Esse é o nome. Alguém que pediu para colocar o nome completo dela, a Silpsico acabou de colocar aí, tá? Oh. Maria José Lobo vai descansar, porque tá muito cansado. Vai descansar. Portugal, eu sei que é muito tarde, cansado, gente. Cansado do exame que fiz ontem no hospital. Dorme com Deus, Maria José. Bom descanso, Maria José Lobo. Deus abençoe. Olha, esse é um dos scraps que a gente vai usar nas laterais da parte de cima. Ele tem um monte de faixas, tá? Atrás. A parte da frente, ele é o bit 5 da Arte Fácil. Nós vamos colar isso aqui na parte da frente da farmacinha, tá? A frase que tem aqui, ó, eu já recortei. Tá escrito, não é água com açúcar que acalma, é água com sal. Então, a gente vai estar colocando esse scrap aqui, a parte da frente, e a plaquinha aqui, ó, tá? Lógico que a gente vai sombrear em volta da plaquinha. Esse é o stencil que vai na frente da caixa. Dos lados da caixa vai esse aqui, ó, que é o bit 1, tá? E na parte de cima da caixa, agora aqui que eu já vou colar... Segunda-feira vai ter aula de qual artesã e horário, Márcia Mahler. Na comunidade de investidores em artesanato, vai ter aula da Lili Negrão às 19h30 na segunda-feira. Daqui a pouco, nós já vamos fazer outro sorteio de vaga para a comunidade de investidores em artesanato, que é um grupo de aula mensal que eu tenho. Nós estamos já no 16º mês. Nesse 16º mês, são 5 aulas minhas, uma do Jorge Pinto e uma da Lili Negrão, que vai ser segunda-feira. Essa peça aqui de gesso foi a minha última aula na quarta-feira passada, né? Que foi minha segunda aula. Ainda tem 3 aulas ao vivo. E lá tem desafios. Essa peça também vai ser uma aula que tem desafio. Jaqueline Bianco, estou aqui, viu? Oi, lindona! Hoje eu vi a Jaqueline Bianco ao vivo. Ela me ligou de videoconferência. Eu amei! E então daqui a pouquinho vai ter sorteio do meu grupo de aulas, tá? Lá tem sorteios, tem desafios para concorrer a prêmio. E eu depois coloco todas as técnicas das minhas aulas passo a passo. Obrigado, Cristiane Moraes. Ó, o bicho. A Magda Dias está dizendo que precisa sair, fica no aguardo. Depois veja essa peça, que tenho certeza que vai ficar show, e também a palavra do Marco. Beijo. Muito obrigado, Magda. Você é um amor. Olha, então, ó, o bit 3, que é o SC292 da Arte Fácil, vai aqui em cima. Então eu vou tirar essa beiradinha aqui e a partir da beiradinha é o que eu vou usar. Então eu vou pegar uma régua e o meu estilete de precisão, que tá aqui do lado. Por isso que eu não forrei hoje a mesa, né? Obrigado, Maria Célia Silva. Muito obrigado. Deus abençoe você. Ó, vamos cortar aqui essa parte branca, porque eu vou usar a frente. Se fosse a parte de trás, não precisava tirar a parte branca. Mas como é a parte da frente, tem que tirar. Amor, tô com sede. Tá. Tereré ou água? Se tiver gelado tereré, eu quero tereré. Se não, é água. Ô, Silpsico, obrigado por dar o sobrenome correto, né? Eu acho que lá tá fixado, tá faltando um E. No Bergamini. Ah. Tá, é Bergamin. Eu acho que tá faltando um E lá. O certo é Bergamine. Tem um E, tá? Ó. Alessandra Pérez, obrigado pelo Pix. Muito obrigado, Deus abençoe. Agora, ó, tô posicionando ela bem certinha aqui na ponta.
Aí aqui, ó, eu vou vir com essa espátula que vocês encontram com a Sara Placites e vou estar marcando, ó, até onde que vai, ó. A Helena, gente chama isso aqui também de dobradeira. Só um pouquinho, deixa eu marcar aqui. A Helena Benteu vai ter que sair, mas se der, ela volta. Tá certo, Helena. Que isso? Meu aniversário da tarde. Quem que é tarde? É na hora. Ó, marquei com a dobradeira e vou cortar também com o estilete. A Sara Placites é Barueri, São Paulo, Giane. Isso. E ela tem site, viu? Os papéis são da Patrícia Fuxida. Ô, Linguaruda, tá aqui o tereré. Vou tomar. A Sara, Linguarudinha. Ah, as aulas do projeto começam no dia 1º de maio, viu, Márcia Mahler? O projeto que eu falei aí, o Amor, Amar, Criar e Ajudar, começa dia 1º de maio. Obrigado, Alessandra Pérez, por estar contribuindo, viu? Olha, Jane Marco, obrigado também. Ó, coloquei aqui, ó, tá vendo? A parte de cima, a princípio, não para nisso. Esse papel não é da Sara, é da Patrícia. Não, os papéis de scrap e os stencils são da Patrícia Fuxida. Sarita, coloca o número do telefone da Paty aí. Na descrição da live tem, viu, gente? O telefone de todos os meus parceiros. Olha, eu vou estar colocando aqui, gente, meu celular tá toda hora descendo ali a tela, ainda bem que não é nesse que eu faço a live, mostrando aí que vocês estão mandando piques, viu? Eu vou colar, tá vendo? Por isso que eu pintei a beiradinha, porque a caixa é mais longa, essa caixa é do Ambiente Madeira, é uma caixa de remédios, que é o que nós estamos fazendo, uma caixa de remédios, mas é uma caixa de remédios bem diferente. Eu vou colar, deixa eu ver aqui, tem a cola para decoupagem da Full Color, tá? Só que eu não peguei, porque era tanta coisa que eu tinha que pegar, e eu tava aí no telefone. Eu já vou colar, vou usar essa espátula vermelha que eu acabei de pegar, tirar do pacote e já perdi, ela tá aqui. Pra ajudar a tirar as bolhas, mas vou usar a cola cascorias mesmo, tá, gente? Que é o que tá aqui perto de mim, pra não dar trabalho de levantar, tá bom? Até porque nós passamos bastante tempo já aí, né? Vou usar um pincel aqui, que tá na água suja, mas tudo bem. Eu gosto de pegar para usar com cola, pincel que já está hidratado. Vou jogar um pouquinho de cola. Eu coloco nesses tubinhos escolares, mas é cola cascorias azul, tá, gente? E vou esparramar aqui pra gente fazer a decoupagem. Kelly Mourão, a Bispa Luzinete já está confirmada. A Bispa Luzinete eu já falei com ela. É que alguns não deu tempo de eu falar antes da aula, né? Porque eu tive a ideia e aí comecei a falar, eu quase que não consigo. Vocês viram que eu não adiantei muita coisa, né, da live, porque não dava tempo. Valéria, muito obrigado pela sua ajuda, viu? Deus abençoe. Ó, tô passando, não vou até a ponta, porque o scrap não chega até a ponta. Esparrama bem, viu, gente, a cola, não deixa cola em excesso, porque quando vocês deixam cola em excesso, cria bolha no scrap, tá? Patrícia Ottoni, muito obrigado, viu, pela sua ajuda. Deixa eu ler aqui, Sandra Machado, desculpe o comentário. Sei que a intenção é boa, mas fazer referência à água com sal como calmante em uma caixa de remédios é extremamente perigoso. Não. Algumas pessoas não entendem a referência ao mar. Nesse caso aqui tá falando que o mar é relaxante, né, gente? É que o mar, quando a gente olha para a imagem do mar, a gente não relaxa, não traz paz, é esse o sentido, né? Não é para tomar água salgada, lógico, né? Ó, vou colocar aqui. A cola acho que não chegou bem na beiradinha, vou ter que erguer para colar, porque não pode deixar de ter cola na beirada, que senão não cola direito. Aninha Corbelli, obrigado por você estar contribuindo, viu? Muito obrigada. Obrigado pela
pela oferta. Ó, estou passando aqui. Parece que eu cortei um pouquinho maior, mas não tem problema, a gente lixa. Poderia também tirar em cima e embaixo para ficar aparecendo as pontinhas azul? Coloquei torto. É, as pontinhas... Ah, também. É que eu cortei maior, né? Eu vou erguer aqui, gente, essa cola, ó. A vantagem de fazer com a cola de decoupagem é que você ergue sem rasgar. Tá vendo? Ó, eu já não consigo mais tirar. Então, eu vou deixar assim mesmo, vou lixar. Aqui ficou faltando um pedaço, mas a gente vai fazer um trabalho que vai esconder esse erro. Por isso, eu vou levantar e vou pegar a cola de decoupagem. Ah, obrigado, Soraya, pela sua ajuda, tá? Deus abençoe. E ela tá se dispondo a fazer a live também no projeto. Quem? Soraya. Gonche? É. Anota o nome, amor, que senão depois eu esqueço. Obrigado, Soraya. Vou anotar o seu nome aqui também, viu, Soraya? Você já tá no projeto. Vou levantar, né? E pegar a cola de decoupagem, gente. Porque a cola de decoupagem, ela é própria para isso. Então, quando você ergue, você não perde o papel. Vocês viram que a cola cascoureza, ela cola. E aí não dá pra você tirar o papel. Já essa aqui dá pra tirar o papel, tá? Aí eu vou lixar o que sobrou aqui e aqui, porque eu coloquei o papel torto. Tá bom? Tamo bem, Ana Lu. Tudo bom, Ana Lu? Bem, graças a Deus. Ó, vou lixar o excesso aqui, tá? Porque eu errei, porque tinha cortado certinho, mas coloquei torto. Então vou com uma lixinha de unha. Sobrou um pedacinho só na ponta de cá, lá não. E ali sobrou na outra ponta. Mas aí a gente vai vir com... Esse aqui é esponja? É. Pode pegar? A gente vai vir com esponjadinho, né? Nas laterais, nas beiradas, pra fazer uma boa finalização. Aí tô consertando o meu erro, tá, gente? A Cris trocou a parceria da tinta. Tenho a impressão que era outra parceira. Quem falou? Jeane C.J. Silva. Sim, Jeane, eu tinha parceria com a Corfix, mas eu tinha, Jeane, eu tinha uns 15 parceiros. Então não foi só da Corfix que eu finalizei. Eu finalizei várias parcerias minhas e concentrei os produtos com menos pessoas. Hoje, graças a Deus, acho que eu tenho só 6 parceiros, mas tenho todos os produtos com esses 6 parceiros. É, por isso que eu finalizei, era a Corfix. Agradeci imensamente ao Davi e à Flora, é uma marca excelente, não tenho isso aqui para falar mal, mas eu agradeci e fiz a parceria com a Sara, que já era minha parceira em outros itens, assim como outros parceiros, a própria Arielle Neves também era minha parceira, eu finalizei, foi tudo isso para diminuir a quantidade de parceiros, porque eram 15, gente, cada vez que eu ia marcar uma peça lá no YouTube, no Instagram e no Face, pensa, marcar os 15, então eu fui finalizando por conta disso. Mas sou grata a todos que me ajudaram a chegar até aqui. Sandra Machado, sou farmacêutica e conheço um pouco da realidade. As pessoas tomam tudo que falarem. Não se atenta ao fato de estar falando do mar. Sério, Sandra Machado? Que coisa chata. Vou guardar essa caixa pra mim, então. Porque aí eu sei que a frase aqui é uma frase que não tem um sentido real, né? É um sentido figurado, né? Vou ficar com essa caixa, com essa farmacinha pra mim, então. Que aí não tem perigo. Larga a mão de levar alguém a... Induzir alguém ao erro, né? Analice, daqui a pouco nós vamos falar de novo do projeto, tá? Deixa eu caminhar um pouquinho aqui com a aula. Deixa a Cris adiantar a aula dela aí. A gente tá falando bastante sobre o projeto, né? E ela precisa dar andamento na aula aí. Daqui a pouco a gente fala de novo, tá, Analice? Espera um pouquinho aí que eu vou explicar o que, que é que tá acontecendo. Me passa o telefone depois da Neuzi Lima, Mari, eu não tenho, tá? Bom, então, ó, essa é a parte de baixo da farmacinha, que depois vai aquelas duas madeirinhas e a caixinha em cima, tá? Agora eu vou colar o papel da frente, que é aquele que eu mostrei pra vocês, ó. É o Bit 5... Ele é o SC294, tá? Ó, é esse papel aqui, esse aqui tá inteiro. E atrás ele tem as faixas que nós usaremos na lateral da parte de cima. Marilino tá falando que a Neuzi Lima está na live. Ah, Neuzi Lima tá aqui na live? Neuzi Lima. Neuzi Lima. Eu já assisti lives dela, ela faz uns papéis lindos, dá umas aulas gostosas. Neuzi Lima, se você tá aí na live, vou te pedir o favor de você anotar o meu telefone e entrar em contato comigo, porque eu quero te fazer um convite para participar aí desse projeto Amar
Criar e Ajudar, parte 1, tá? É, o meu telefone é 62-999-860238, tá bom? Bom, vou tirar a tirinha, tá, gente? De novo, com o estilete de precisão, vou abaixar aqui. Ai, obrigada, Anabela. Vai ficar bonita sim. Ainda tem muito detalhe para ser feito nela, viu? Anabela é de Portugal? Anabela é de Portugal. Ai, andei com o estilete. Deixa eu endireitar aqui que eu entortei. Deixa eu ficar em pé, senão a pessoa não tem força na mão, né, gente? Vou cortar. A Sara, de certo, não tá com dor hoje, né? Tá, coitadinha, desde cedo, amor. Coitadinha, com essa língua afiada dela? Amor, ela tá com dor na coluna, não é na língua, amor. Aliás, nesse caso, não é no dedo. Ai, ai, ó, Sarita, tamo junto, hein? Tô te defendendo aqui. Ai, ai. Agora, gente, ó, eu vou medir aqui em cima, tá, ó? Vou colocar aqui, ó. Essa, vou deixar igual vocês falaram, um pedacinho aqui embaixo, sobrando. Vou marcar em cima, mas aí eu corto um pouquinho pra dentro, tá bom? Vamos lá, deixa eu dobrar aqui, ó, dobrei com a mão mesmo dessa vez. Cadê a dobradeira? A Patrícia Fuxida tá aí, né? Ela falou que ela ia sair, não saiu ainda? Não, tá aí. Tá. Ah, e eu pedindo pra Sara colocar o telefone da Paty. A Sara já colocou. Ah, legal. Ó, gente, esses papéis todos são da Paty Fuxida. Olha que lindo, tá? É uma caixa de remédio pra trazer paz pra gente, tranquilidade, tá? Essa é a ideia. Agora vou cortar aqui novamente com o estilete. Em breve vai estar chegando minha guilhotina, voltou que a Patrícia Fuxida vende. Ah, a Paty voltou agora? Vou aqui com o estilete, deixa eu firmar. Fala do projeto novamente, meu amor, depois que você me der o tereré. Ana Lúcia Guiar, essa caixa pode vir pra mim, eu entendi perfeitamente a frase. Sério, né, Ana Lu? Tá bom. Mas é uma responsabilidade, gente, a gente faz as coisas às vezes sem pensar, né? É isso que a Sandra Machado falou, é uma coisa muito séria. Para algumas pessoas, de repente, pode acabar indo e tomar água de sal achando que acalma, né? Que e aí tá a pressão, escrito? Tá escrito, não é água com açúcar que acalma, é água com sal. Mas por quê? Porque você senta lá, você entra no mar, acalma o corpo, a mente. Tá. Entendi. Entendeu? Ah, agora que eu entendi. Mas eu também entendi o que a Sandra Machado falou. É. Ó, agora nós vamos colar. Ah, eu não cortei pra dentro, gente. A pessoa, vou cortar um pouquinho pra dentro. Falei que eu ia cortar um pouco pra dentro e não cortei. Vocês estão vendo, né? Cabeça da pessoa tá boazinha. Cadê? Tenho que cortar embaixo agora. Deixa eu tirar uma fila, um pedacinho pra não ir até a beirada. Pronto, tirei um pedacinho. Fala do projeto, meu amor, depois que você me der um tereré. Não entendi o porquê da frase, perdi essa parte. É, vou falar de novo, gente, olha. Essa frase aqui vem junto com este papel, olha, tá? Então eu vou colar o papel, eu tirei ele lá de cima e vou colar aqui assim, ó, na plaquinha, tá? O que que diz na frase? Não é água com açúcar que acalma. Não sei se vocês lembram, hoje em dia até que as pessoas não fazem muito isso. Mas quando a pessoa tava muito nervosa, na época da minha avó pelo menos, a pessoa vinha com um copinho com açúcar e falava, toma que acalma. Então aqui tá dizendo, não é água com açúcar que acalma, é água com sal. Não é que é pra você pegar água com sal e tomar. É que a água do mar acalma. Você entra no mar, gente, é como se você tivesse lavado a alma, entende? A frase quis dizer isso. Mas aí a Sandra Machado, que trabalha com essa parte... Enfermeira. Ela é enfermeira, ela tá falando que para muitas pessoas isso pode ser sentido exato e a pessoa pode querer tomar água com sal. E isso é muito sério, entendeu? Ai, deixa eu tomar um tereré. O Marco vai falar do projeto, tá? Para quem não tinha ouvido. Pedro, faz um leilão dessa peça. Vou ter que fazer um leilão e explicar bem pra quem arrematar, mas só semana que vem. Faz
Faz não, o Marco quer a caixa pra ele. Marilina, estou precisando de uma caixa de remédios. Os meus estão nas caixas de sorvete. É. Caixa de sorvete é cruel, hein, parceira? Bom, vou colar aqui esse papel enquanto o Marco fala do projeto, tá? Bom, Annalise, vou falar agora... Agora vou usar a cola para decoupagem. Vou falar agora do que tá acontecendo, tá bom? Para Annalise, que chegou atrasada e pegou o barco andando, né? E para todos os outros que também não estão sabendo, vamos falar. Todos sabem que esse é um tempo difícil para muita gente. Né? Tem muita gente passando por sérias dificuldades, tanto fisicamente, né? Com essa coronavírus, né? Tem gente hoje nos hospitais lutando com a vida, tem famílias que sofreram perdas, né? E tem muita gente lutando com a vida nos hospitais. Mas a Covid-19, ela não trouxe só essas consequências na área da saúde, ela trouxe também consequências na área psicológica. Tem muita gente sofrendo com depressão, tem muita gente sofrendo com pânico de medo, enfim. E também tem muita gente sofrendo com a questão do desemprego, com a questão de recurso financeiro. Tem muita gente passando necessidade, tem gente passando fome, pessoal. E aí no meio do artesanato, tem muita gente que vive do artesanato, né? E que tem tentado sobreviver com os recursos do artesanato. E dentre tantas pessoas que a gente sabe que está passando por essas dificuldades, né? E a gente tem procurado ajudar da maneira que a gente pode, no anonimato, a gente tem procurado ajudar algumas pessoas, tem pedido ajuda para algumas parceiras da Cris, que também tem ajudado. Mas agora surgiu uma necessidade urgente de uma parceira da Cris chamada Shirley Bergamini, que é a parceira da Cris em flores de tecido. E ela está com a necessidade urgente, questão financeira. E a Cris então teve a ideia, né, de bolar um projeto chamado Amar... Criar e ajudar. É, para ajudar a Shirley Bergamini. E ela vai criar um grupo amanhã no Facebook, onde ela está convidando vários artesãos, né, para participar desse projeto dando aula. E aí as pessoas que se interessarem em participar desse projeto, ela pode contribuir com R$10, é o mínimo, mas pode ser com um valor maior. Se você sentir no coração de ajudar com R$15, com R$20, com R$50, enfim, aquilo que você sentir no seu coração, mas o mínimo é R$10, você pode fazer Pix, transferência ou depositar na conta da Shirley Bergamini. Está fixado aqui na tela da live, onde tem um grampo aqui no canto aqui da tela da live, tem um fixador aqui, você clicando aqui você vai ter todas as informações da conta da Shirley Bergamini e você pode depositar R$10 ou mais e você vai ser inserido no grupo, aí é onde você vai ter direito a assistir às aulas com muitos artesãos, dentre tantos que estão sugerindo, alguns já confirmaram, eu vou dizer aqui o nome de alguns que já confirmaram: Maria José Lobo, de Portugal, Suzy Massafelli, a Cris Prado, Euzinha, Edna Maria, Luzia Molina, Fabrício Gomes, Lili Negrão, Jorge Pinto, de Portugal, Isabel Botelho, Arielle Neves, Tereza Cristina, Érica Larrá, Silvane Caetano, Lua Barbosa, Bispa Luzinete, Patrícia Oliveira, Mônica, Fabi Torres,
Keila Joás, Lucy Kremer, Kelly Mourão, Adriana Rosa, Eliane Gomes, Cristina Chaves de Portugal, a Aninha Corbelli, Marco Antônio. Olha, ele falou o nome dele, gente! Renata Locatelli, Cris Oliveira, Soraya Ferreira Gonchi. Esses são os são as pessoas que já confirmaram que vão participar desse projeto. Ui, cadê minha lâmina? E aí tem outros convidados aqui que está faltando confirmação e outros nomes que as pessoas estão sugerindo aí também, que depois a Cris vai enviar o convite. Então esse é um projeto, projeto 1 para ajudar Schiller Bergamini. Depois desse projeto tem uma outra artesã que também precisa de ajuda. E a gente com certeza vai fazer o projeto 2 para ajudar essa outra artesã. E a gente vai contribuindo da maneira que a gente pode ajudar. E já quero de antemão agradecer a todos que estão contribuindo, ou dando aula, ou já fazendo Pix, como aqui a Analice Oliveira, que já enviou o Pix. Muito obrigado, viu, Analice? Manda o comprovante para a Cris ou para Sara, né? E eu quero agradecer por vocês estarem contribuindo dessa forma. Eu tenho absoluta certeza que vocês estão ajudando alguém que está precisando de urgência, e que Deus vai abençoar também de uma forma generosa na vida de todos vocês. Muito obrigado, que Deus abençoe a todos vocês que estão ajudando. Eu sei que tem vários nomes sugeridos aqui de artesãos e talvez a gente não use todos nesse primeiro projeto, talvez a gente vá fazer aí uma divisão para poder usar os outros no outro projeto, né? Mas de antemão a gente já fica agradecido. Mas mandem as sugestões no meu WhatsApp com o telefone dos artesãos, tá, gente? É porque tem muita gente aqui dando sugestão de nome aqui na live. Aqui fica meio complicado e meio difícil da gente anotar o nome de todos. Mas depois enviam no particular, né, no privado da Cris, as sugestões, ou até mesmo lá no grupo da Cris, né, do WhatsApp, que aí fica mais fácil, mais tranquilo, né? E com calma a gente pode fazer o convite para todos. Muito obrigado, viu? Obrigado a Renata, que está aqui de tempo em tempo enviando aqui a explicação digitada do projeto. Obrigado, viu, Renata? A Sara aqui está colocando o telefone da Cris e o telefone dela para quem está fazendo Pix, para poder enviar o comprovante. E a Rose Hernandes está dizendo que vai participar também. Ai, que bom, Rose. Vai participar dando aula? Ela falou que está aqui, ó. Vou participar também. Oba! Você tinha colocado o nome dela aqui? Não sabia que ela fazia live. Mas acho que ela vai fazer para ajudar. Rose Hernandes, você está falando em... Vai participar também fazendo aula? Ó, gente, eu vou colar só uma lateral, a outra vai ser igual essa. Olha, não, vou participar do grupo. Sim. Tá bom, Rosernandes. Obrigado, viu? Então temos a frente, temos a lateral, depois eu vou fazer atrás e a lateral igual à frente e a outra lateral, tá? Pra não demorar muito. Vocês viram que eu já colei a plaquinha enquanto o Marco tava falando. Deixa eu voltar aqui, colocar meu rolinho na água. O pincel, aliás, vou voltar aqui a cola. Vocês viram que agora eu colei com cola para decoupagem, eu pude erguer normal sem rasgar. Então, gente, não tem nada melhor como um produto próprio para se fazer, né? A pessoa aqui foi ficar com preguiça de levantar, porque vocês viram que dá para tirar quando a cola é própria para decoupagem, né? Bom, vamos começar aqui agora um outro processo. Para continuar trabalhando, principalmente na parte de cima, eu preciso envernizar. Fala, mano. Rosânia Galvão Parreiras. Vocês precisam nos mostrar
e postar a embalagem desse tereré para conhecermos melhor e quem sabe também consumir. Provavelmente deve ser também ter também um valor medicinal, não? Olha, não sei. O tereré, por exemplo, quem toma remédio controlado, alguns tipos de remédio, não pode tomar tereré porque ele é estimulante. Então, não sei dizer se tem valor medicinal, não. Ele é muito refrescante, porque aqui onde a gente mora é muito quente. Não, mas depende. Se você colocar... Tem pessoas que colocam na água do tereré raízes. É, aí sim. Raízes medicinais. Eles colocam na água raízes, aí tomam a água no tereré. Aí é medicinal, né? Raízes naturais, né? Raízes naturais. Isso. Gente, ó, agora eu vou envernizar com o verniz brilhante, tá? O papel. Por enquanto, para não demorar muito, porque a gente já tem aí 2h20 de live, vou fazer um sorteio antes de... Aliás, eu vou envernizar e aí eu faço o sorteio. Então, espera. Quem não compartilhou em modo público, compartilha, tá? Espera um pouquinho aí, Márcia. Não sai agora, não. Eu só vou envernizar em cima... E já vou fazer o sorteio, aguenta aí. Espera um pouquinho que a Cris vai fazer mais um sorteio aí do 16º mês. É, vai que ganha. Tem que estar presente e ter compartilhado em modo público. Vou fazer com rolinho, porque é bem melhor envernizar com rolinho. Deixa eu pegar um papel. Aqui tem uma bandejinha limpa. Já vou envernizar aqui. Bom, aqui depois eu envernizo. Mais em cima, porque em cima a gente vai trabalhar, tá? Então vou colocar um pouquinho do verniz aqui, ó. E vou passar no rolinho. A Sara vai cantar no... Esse verniz brilhante... Nossa, aí vai espantar. É da Full Color, da minha parceira Sara Placites, gente. Espera um pouquinho, Márcia. Aguenta mais um pouquinho. Qual Márcia que tá saindo? Márcia Mahler. Que tá saindo? Precisa descansar. Ô, meu Deus, peraí que eu vou fazer o sorteio, Márcia. Deixa eu só envernizar aqui que eu já vou fazer o sorteio. Esperei suas palavras hoje. Ah, eu vou deixar o Marco falar antes do sorteio, então. A Silvia Lemos não voltou ainda, né? Sueli Prudenciati, boa noite. Boa noite, Sueli. Ó, deixei envernizado. Já vou envernizar aqui com esse restinho. Aí o Marco vem falar com vocês. É questão de 5 minutinhos, ele fala. Aí quando ele terminar de falar, eu faço o sorteio, tá? É que hoje a gente ficou tão envolvido com essa história aí desse projeto que acabou ficando tudo enrolado. É. Sueli Prudenciati, daqui a pouco a gente vai estar falando do projeto para você tomar conhecimento, tá? Acho que eu não anotei aqui, mas Lilico. A Cláudia. Lilico é a Cláudia. Cláudia, ela falou que vai participar dando aula, né? Aham, isso. Aí eu pedi para ela me chamar no meu telefone, né? Cláudia, vou pôr ok aqui. Ó, eu vou sair um pouquinho daqui, o Marco vai vir, questão de 5 minutinhos, ele fala com vocês e em seguida eu faço o sorteio de vaga no 16º mês. É, então, como eu... Ah, sim, como eu estava falando, enquanto ele vai buscar a Bíblia, nós vamos usar nessa caixa de remédio um desses nomes. Vamos votar se vocês querem o nome Remédios ou Farmácia. Rita Oliveira, boa noite. Remédios ou farmácia? Rita Oliveira, boa noite, Rita. Depois vou te mandar uma mensagem. Acho que hoje não dou conta, mas amanhã tarde eu faço isso, tá? Vai, amor, pega a Bíblia. Uhum. Votem aí. O que vocês querem? A palavra remédio ou a palavra farmácia? A farmácia tem um coração em cima, gente. Eu voto na farmácia. Oi, Cintia Simone, que bom que você voltou. Farmácia. Então tá, vai ser a palavra farmácia, que é o que mais foi votado, tá bom? Vai ser a palavra farmácia, então. Beleza. Também, Valéria Coronato. Farmácia ganhou por unanimidade. O Marco vai falar com vocês, depois eu faço o sorteio. Boa noite, pessoal. Estamos aqui agora ao vivo e a cores, mostrando a cara para vocês, para poder dar uma palavra bem rapidinho. Mas antes de
antes de dar essa palavra, eu gostaria mais uma vez de expressar a nossa gratidão por todos os que estão entendendo o porquê desse projeto que a Cris está criando e também pela disponibilidade que todos estão tendo em ajudar. Saibam que vocês estão fazendo uma boa ação e que Deus vai retribuir de uma forma generosa na vida de cada um de vocês. Muito obrigado mesmo, tá? A Sara te fez um elogio. Ah, é? Topete bonito, hein? Topete bonito? Como assim? Deixa eu ver aqui. É, não sei aonde que ela tá vendo esse topete. Essa Sara presta. Ai, ai. Gente, deixa eu ganhar tempo aqui. Eu quero dizer para vocês que nesse tempo difícil que todos estão passando, e a gente gostaria de estar presente com todos vocês, a gente gostaria muito de poder estar participando presencialmente com todos vocês, para poder estar junto, abraçando e contribuindo de uma forma mais presente, né? Mas a distância em que nós estamos, aquilo que a gente pode fazer com a distância, aí a gente tem procurado ajudar a todos com alguma palavra, com uma ligação, enfim, da forma que é possível fazer, né? Ontem à noite eu estava pregando na igreja da Helena Benteu, que faz parte aqui do grupo, né? O esposo da Helena, o Benício Carvalho, é pastor lá, e a gente está sempre pregando lá na igreja dele. E ontem à noite nós estávamos pregando, falando lá do amor de Jesus, e nós finalizamos a nossa pregação de ontem com esse versículo que eu quero contribuir com vocês, que eu quero dizer para vocês. Aqui no Salmo 30, versículo 5, diz assim: porque não passa de um momento a sua ira, o seu favor dura a vida inteira. Ao anoitecer pode vir o choro, mas a alegria vem pela manhã. O que esse texto está dizendo para nós? Esse texto aqui está dizendo que não passa de um momento a dificuldade, não passa de um momento as lutas, as tribulações, os tempos difíceis. É um momento, porque vai passar, porque tudo vai passar de um momento. Essas lutas, elas não vão durar a vida toda. As lutas, em algum momento elas vão cessar, né? Então esse versículo está dizendo o seguinte: porque não passa de um momento a sua ira, ou seja, não passa de um momento tudo aquilo que você está passando de dificuldade. É um momento. Saiba que esse tempo difícil vai passar. O seu favor dura a vida inteira. O favor de Deus, ele dura a vida inteira. Essa é a certeza que você precisa crer. Essa é a certeza que você precisa colocar no seu coração. Essa é a certeza que você precisa colocar na sua mente. Que o favor de Deus dura a vida inteira. As dificuldades, eles duram por momentos, mas o favor de Deus dura a vida inteira. E aí ele finaliza esse versículo dizendo que ao anoitecer pode vir o choro, mas a alegria vem pela manhã. Talvez nesse momento você possa estar passando tempo de choro, mas saiba que esse choro, ele vai se converter em alegria. Esse choro vai se converter em tempos de felicidade, porque o momento de dificuldade, ele vai passar, porque a ajuda de Deus, o favor de Deus, ele dura a vida inteira. E se você tem passado por momentos difíceis, saiba de uma coisa: Deus está cuidando de você. Deus está cuidando e colhendo cada lágrima, cada choro, porque ao amanhecer vai chegar o tempo que o choro vai se converter em alegria. Fiquem com Deus, fiquem com essa palavra, que Deus abençoe você, que Deus abençoe a sua vida. Muito obrigado a todos vocês, que Deus abençoe, bom final de semana, fiquem com Deus. Beijos. Eu peguei a caixa do Tereré para mostrar. Quem quisia ver, Rosângela Galvão, era isso? É, Rosânia, parece. Rosane. Ó, esse é o Tereré que eu gosto, tem várias marcas, tá?
eu gosto de um e o Marco gosta de outro. O que eu gosto é esse aqui, ó, erva mate campanário, de menta, black, que é um gosto de menta bem forte. Esse é o que eu gosto. Mas o que o Marco toma não tem graça, não tem gosto, ai, é amargo. Ai, ai. Gosto é gosto, né? Uns gostam dos olhos, outros gostam da remela. Meu Deus do céu, fica a falar isso. Eu gosto dos olhos. A Rosânia Galvão, não preciso mais postar embalagem de tereré, já encontrei no Google. Ah, é um agora que eu mostrei, Rosânia. Saborizado, vou comprar. Mostrei, então, esse saborizado. Ó, oh, gente, já secou. Pera um pouquinho, entrou uma artesã aqui. Ah. Que eu acho que citaram ela aqui. Rosana Nebruzzi. Rosana Nebruzzi. Nebruzzi. A Rosana Nebruzzi, eu tenho apostilas dela aí. Eu entrei agora. O que aconteceu? O Marco vai falar pra você, Rosana, tá? É um projeto que a gente tá iniciando. Vai ser um prazer se você puder participar conosco. Fala aí, meu amor. Enquanto isso, eu vou fazer um esponjadinho em volta aqui da plaquinha que eu vou lixar pra tirar o excesso, ó, tá? E o Marco vai falar do projeto. Fala com ela aí, meu amor. Rosana Nebruzzi. Que... Isso. No que posso ajudar? Rosana, Rosana e a todos que entraram agora por esse tempo, né, na live, nós, desde o início, estamos falando desse projeto, né? É o projeto chamado Amar, Criar e Ajudar. Por quê? Por que desse projeto? Nós temos visto a necessidade de muitas pessoas nesse tempo de pandemia, nesse tempo de Covid-19, pessoas passando por lutas. Tudo bem aí? Passando por lutas difíceis. Na área de enfermidade, tem gente passando por percas, né? Gente com famílias perdendo, sofrendo. E essa Covid-19, ela veio não apenas para trazer prejuízos na área da saúde, mas também na área emocional, psicológica. Tem muita gente com depressão, tem muita gente passando agora por tempos de pânico de medo, e também muita gente passando por necessidades financeiras. E na área do artesanato, a gente tem visto muitas pessoas passando por necessidade financeira. Tem gente que sobrevive do artesanato, e nesse tempo tem sido muito difícil para muita gente. E tem uma parceira da Cris, chamada Shirley Bergamini, que nesse momento está passando por uma necessidade urgente financeira. Não apenas a Shirley, né? A gente tem conhecimento de tantas outras pessoas do artesanato, e aí a gente tem procurado ajudar da forma que a gente pode, né? Muitas vezes no anonimato, e a Cris às vezes pedindo ajuda para algumas parceiras dela que têm contribuído de uma forma anônima, né? Mas agora surgiu essa necessidade de ajudar a Shirley Bergamini, que está passando por um momento muito difícil e urgente. Então a Cris tomou a iniciativa de montar esse grupo Amar, Criar e Ajudar, e está convidando vários artesãos para dar aula nesse grupo. E as pessoas que querem contribuir com a Shirley Bergamini podem fazer um depósito na conta da Shirley, fazer um Pix ou fazer uma transferência, enfim, como puder, na conta da Shirley Bergamini, que está fixado na tela aqui da live, aqui embaixo, onde tem esse fixador aqui. É só clicar aqui que tem todas as informações para poder ajudar a Shirley Bergamini. O valor mínimo para participar desse grupo e assistir todas as lives com os inúmeros artesãos que estão ajudando, o valor mínimo é R$10, mas a pessoa que quiser e sentir no coração de ajudar com mais, 15, 20, 30, 40, enfim, aquele valor que sentir no coração de ajudar, mas o mínimo é R$10, pode fazer essa contribuição, e você vai enviar o comprovante para Sara ou para Cris, né? Manda para ela o comprovante e você vai ser inserido no grupo.
No seu caso, Rosane, a ajuda seria para você também dar aula. É, alguém já tinha sugerido aqui, né? E aí eu vou ler aqui o nome de alguns artesãos que já confirmaram a participação nesse projeto. Rita Oliveira, fica o convite para você também, viu? Deixa eu ler aqui alguns que já confirmaram. Maria José Lobo, de Portugal. Suzy, que eu não gravei Massafelli. O sobrenome, também confirmou. Cris Prado, Edna Maria, Luzia Molina, Fabrício Gomes, Lili Negrão, Jorge Pinto, de Portugal, Isabel Botelho, Arielle Neves, Tereza Cristina, Érica Larrá, Silviane Caetano, Lua Barbosa, Bispa Luzinete, Patrícia Oliveira, Mônica, Fabi Torres, Keila Juaz, Lucy Kremer, Kelly Mourão, Adriana Rose, Eliane Gomes, Cristina Chaves, de Portugal, Aninha Corbelli, Marco Antônio. Vai ser culinária, Marco Antônio é meu marido, esse que tá falando aí. Renata Locatelli, Cris Oliveira, de Rondônia, Soraya Ferreira Gonche e a Cláudia da Lilico, né? Ela vai depois. Cláudia. Lilico. São esses que já estão confirmados para dar aula e muitos outros que estão ainda aguardando confirmação. Você falou atrás, Cristina Chaves. Falei. Então, como é o nome da... Rosane Nabruzzi. O projeto é esse e você perguntou como poderia participar. No seu caso, seria dando aula, né? Depois a Cris pode conversar no privado com você. É que eu não tenho seu telefone. Se você quiser anotar o meu, a Sara Placides está colocando aí o telefone dela e o meu de tempo em tempo. Se você puder anotar o meu... E para que a gente possa estar conversando sobre essa possibilidade, se você tiver disponibilidade. As aulas começam no mês de maio. E também a... Quero agradecer aqui também que a Eleusa... Ah, sim. Eleusa Heloísa, ela também está ofertando uma peça dela para ser leiloado... para poder reverter o valor para Shirley Bergamini. Também quero agradecer a Lucy Kremer, que na aula que ela for dar nesse projeto, a peça que ela for fazer nessa live, de ela miniatura. Ela vai dar também de oferta para leiloar para Shirley Bergamini. Muitas pessoas já estão fazendo o Pix e já estão enviando o depósito, o comprovante para a Sara e para a Cris. E aí, eu já quero agradecer a ajuda de todos. Muito obrigado, e eu tenho absoluta certeza que Deus vai reverter a sua oferta, a sua ajuda, a sua contribuição em muitos benefícios para você. E você está ajudando alguém que nesse momento está precisando de urgência de um recurso financeiro. A Shirley Bergamini, ela faz flores de tecido, é parceira lindas da Cris. Mas ela também está sem recurso financeiro, inclusive para fabricar, para fazer as flores. E agora já, com certeza, ela já está entrando com recurso aí para poder começar a fazer o investimento. Obrigada, Ana Lu. Anota uma bolsa de crochê, Ana Lu está doando. Obrigada, Ana Lu. Obrigado a Sandra Riato também. Rita Oliveira, se você estiver aí, eu fico o convite também para você dar aula, tá? Gente, o importante é que esse dinheiro está sendo depositado diretamente para a Shirley, tá? Não passa pela nossa mão. A única coisa que eu e a Sara vamos fazer é colocar as pessoas no grupo do Face. Então é só o comprovante que é mandado para a gente. Mas o dinheiro vai direto na conta da Shirley. Gente, aqui, ó, eu usei a cor verde folha, tá? A cor verde folha da Full Color. E vocês viram, enquanto o Marco falava, ó, eu com a esponjinha, eu fui fazendo esse sombreado em volta, bolsa tá? De ó. Crochê. E aí fiz a mesma coisa aqui na plaquinha, ó. Opa! Tá? Fiz a mesma coisa aqui na plaquinha.
Bom, agora a minha preocupação, vou fazer isso também em volta de toda a caixa. Só que não vai dar tempo de fazer tudo na live, né? Então eu só coloquei o papel de um lado e do outro, mas vou fazer o sombreado em volta também. Mas essa plaquinha vai aqui, ó. Essa plaquinha vai aqui, tá? Ó, daqui a pouquinho eu colo ela aqui. Em cima é que vão todos aqueles enfeites que eu amo. Então bora lá mexer com os enfeites, tá? Vamos enfeitar a nossa caixa. O Marco vai aí lendo os comentários de vocês. Vamos lá. É o verde folha. O verde folha da Full Color, ele é diferente das outras marcas, né? Ele é um tom mais escuro, muito bonito, que super combinou com esse papel. Suzane Autoguia também teve que sair, viu? Tá certo. Portugal é muito tarde, né? Bom, o que nós vamos fazer aqui? Olha, a gente vai nessa parte de cá colar algumas conchinhas. Eu quero colocar o farol aqui. Lógico que eu vou ter que pintar o farol. A âncora eu quero aqui. Só que em cima dessa âncora, que será pintada de uma única cor, eu vou colocar essa outra âncora, ó. Tá? Os apliques de MDF vocês encontram com a Adriana do Ambiente Madeira. Essa âncora aqui é da Patrícia Fuxida. Vou colocar essa âncora em cima da âncora de MDF. Vou colocar esse leme aqui em cima, ó. Vou fazer aqui assim. O leme vai aqui, ó. E em cima do leme, eu vou colocar esse leme em miniatura, que eu vou tirar essa partinha de pendurar. É só cortar aqui, ó. É facinho de cortar. Tá, ó. Cortei. Vou colar bem no centro do outro leme, ó. Tá? Vou colocar mais conchas aqui. Tô só mostrando o projeto pra vocês. Daqui a pouco eu viro de frente pra vocês aí. Algumas conchas vão viradas pra baixo, outras pra cima. Vou colocar essa pra cima também. Não, essa pequena aqui. Patrícia Pinto, sofrendo de ansiedade. É, infelizmente, gente. Tudo isso, essas notícias do jornal, que a gente tem que evitar, tem que ficar vendo live, evitar ficar pensando, porque tá todo mundo com problema de sofrer de ansiedade, as notícias são duras, a gente fica desanimado. Aqui eu também vou cortar esse ganchinho, tá? Rosana Nabruzzi tá, pode ajudar dando aula, mas quero o endereço dela. Ah, você quer o endereço? Depois eu arrumo pra você o endereço, tá? Eu não tenho o endereço aqui. Tenho só o número da conta que tá fixado embaixo aí da live. Rosana. Se você puder anotar meu telefone, porque depois eu quero fazer uma lista de transmissão pra gente combinar alguns detalhes com o pessoal que vai dar aula. Tá, Rosane? Meu telefone é 67-999-860238. Ó, vou usar então esta concha aqui, que é da Patrícia Fuxida também. Ela tem outras cores, mas eu não vou usar essa outra cor. E vou usar essa Estrela do Mar também, que é um verde polveronese. Ou um verde turquesa, né? Depende aí da marca. Em tintas de tela, que eu também pinto tela, chama-se verde polveronese. Sueli Prudenciati. O Pix dela é o CPF dela. É o número do CPF. São 11 números. Bom, em cima, gente, ó, vou mostrar. De tema de mar, vai isso aqui, ó. Tá? Do lico. Ó, é o que vai em cima. Aqui eu vou prender com gesso e vou colocar aqui dentro conchinhas, que não é conchinhas, eu vou colocar contas aqui dentro. Eu não vou fixar só os MDF, porque eu preciso pintar. Eu tô querendo pintar esses MDFs com a cor camurça e com a cor sombra natural, tá? É um marronzinho mais médio e um marrom bem clarinho. São as cores que eu vou pintar esses três apliques aqui. Eu já vou pintar esses três apliques para fazer a colagem de tudo isso aqui em cima, tá bom? Já tá envernizado, eu já posso colar. Lembrando que essa maleta, ela viria com isso daqui para colocar em cima, essa alça. Mas eu não vou colocar alça aqui em cima, eu não gosto. Eu vou colocar alças de metal nas laterais, tá? Depois eu mostro as alças de... O sorteio, estão pedindo sorteio.
Ah, é! Vamos lá, vamos fazer o sorteio, que eu falei que depois da palavra do Marco eu ia fazer sorteio. Muito bem lembrado. Bora lá. Vamos lá, então. Vou copiar. E aceita, Rita? Você fica honrada e aceita? Rita Oliveira, amor. Pode dar ok aí. Rita Oliveira ali no nome dela. Vamos lá, vou copiar. Opa, vou copiar o link novamente. E vamos ter que atualizar o sorteador, porque ele já deve ter saído, né? Saiu. Vamos lá. Depois da caixa finalizada, qual seria mais ou menos o valor da venda direta com o consumidor? Olha, eu teria que fazer a soma. Somar o papel scrap, somar a tinta, né? Ou a parcela da tinta, somar os apliques. Tem que somar tudo o que você gasta. Depois que você somou o que você gasta, você multiplica ou por 2 ou por 3. Aí depende da sua cidade. Eu, aqui na minha, eu multiplico só por 2. Porque se eu multiplicar por 3, eu não vendo. Vamos lá. Valendo uma vaga no meu grupo de aulas, Comunidade de Investidores em Artesanato. Ô, Cidinha Aranha, obrigado, viu, por informar, porque alguém perguntou o endereço da Shirley Bergamini, né? Quem perguntou, a Cidinha Aranha está dizendo que ela mora em Tietê, interior de São Paulo. São Paulo, né? Obrigado, Cidinha, pela informação. Mas me chamando depois, eu peço o endereço certinho, rua, número, tudo, e aí eu passo para vocês. Tô atualizando o sorteador pra gente fazer o sorteio de uma vaga no meu grupo de aulas, 16º mês, 5 aulas minhas, uma com Jorge Pinto e uma na segunda-feira com a Lili Negrão. Ah, o Grêmio tá ganhando, é? Cíntia Simone disse que o tricolor dela tá ganhando, 1-0. Ó! Se eu não tô enganado, a Jane Marque também é gremista, hein? É, não sei. Eu sei que ela é do Sul. Agora, se ela é gremista, eu já não sei dizer. Colar. Eu sei que eu, meu amigo Gaspar e o Jorge Pinto somos vascaínos. Vasco não entrou nessa conversa, não. Tá falando de tricolor. O link informado não tá aceitando o link. Eu vou copiar novamente, gente. Sorteei já com esse link, como que não aceita mais o link? Vou lá na live de novo, vou pegar o link de novo, vou compartilhar. Ah, e a Jane Marque é tricolor. Colar, vale dar link. Ué? Ah, esse Facebook, ó, agora tá dizendo, ó, que o link não é válido. Mas, gente, se eu tô pegando o link da live, peraí, vou entrar lá pelo meu... Ele não tá aceitando esse link, deixa eu entrar lá pelo Cris Prado Artesanatos. Esse sorteador, já fizemos um sorteio com esse link, como que ele não tá aceitando agora? Vai, filho. Vai que eu quero terminar minha caixa. Compartilhar, copiar link. Lá vamos nós no sorteador de novo. Vou apagar o link que tava. E vou colar de novo. E o tempo urge, hein? 2h47. Então, vale dar link. Gente, eu não sei o que aconteceu, olha. Agora ele fica dando que o link informado é uma foto, não é uma foto ou vídeo válido. E agora? Bora pra frente, vamos mexer pra caixa depois. Gente, tenta daqui de novo. A pouco eu tento de novo, não sei, porque aquela hora sorteamos certinho e agora o troço não quer ir. Bom, vamos lá, senão a gente não consegue terminar. Depois eu volto a sortear. Vou pintar então a âncora. Rita Oliveira. O que ela tá falando aí? O Marco não gosta de remela, ele gosta de cutucar. Boa, Rita! Gostei! Rita tem ótima memória. Essa foi muito boa, Rita. Eu vou pintar... Eu vou falar aqui, eu vou usar a frase que
a nossa saudosa Mariana falava, né? Rita Oliveira, cuidado que eu te pego na saída, hein? Gostei, lembrou da Mari. A Mari fazia isso mesmo. Gente, eu vou pintar com pituá pra ser mais rapidinho. Acho que eu vou com esse tom camurça. Marilino vai ter que sair, tá muito frio, vai tomar um banho quente. Frio? Jesus! Marilino é de Goiás? É. Oxi, gente, aqui frio em Goiás? Aqui tá um calor, vou pegar a sombra natural também. Aqui tá um calor tremendo. Amor, vê se você consegue abrir isso, eu vou ter que esquentar isso também. Vai lá tomar o seu banho quente, gente, Marilino. Eu tô derretendo aqui, não vejo a hora de acabar a live pra tomar um banho frio. Nossa. Muito duro? Eu vou ter que esquentar então. Vai ter que esquentar, isso aqui não vai sair não. Marco anda fraco ultimamente, gente. Ele não consegue abrir minhas tintas. Lógico. Depois de passar por... Lilico Bilico. Que tem o nome de... Cláudia. Cláudia. Nós somos de Anastácio, Mato Grosso do Sul. Portal do Pantanal. Isso. Jesus. Vê. Nem esquentando, vê. Ai, ai. Agora sai. Cíntia Simone, de que cidade você é? Nós? Não, a Cíntia Simone, a Jane tá perguntando. Ah, pra Cíntia Simone, de que cidade ela é? Ó, vou fazer uma sombrinha aqui. Aliás, vou fazer louco. Uma faixa. O quê? Mas tava ganhando de 1-0, já tá perdendo? Fazer uma faixinha, né? Os faróis, eles costumam ser meio listrados. Gisele e Carla, Cris, você passou goma laca nesse aplique? Não. A goma laca, a gente passa quando vai pintar de branco, pra ele não amarelar. Não, não é Mato Grosso, Lilico Bilico. É Mato Grosso do Sul. É, diferente. O Mato Grosso é a parte de cima. Tem o Mato Grosso, que é o outro estado. E tem o Mato Grosso do Sul. Nós somos do Mato Grosso do Sul e a nossa cidade é Anastácio, bem na entrada do Pantanal, Sul Mato Grossense. Ó, farolzinho, vamos pintar agora aqui a âncora, vou colocar o escuro no centro, porque nós vamos colocar depois aquele medalhão, né, no meio. Com certeza, Cidinha Aranha, com certeza. O quê? Se a Mariana... estivesse conosco, ela estaria nesse projeto agitando tudo. É, antes dela morrer, ela queria fazer um projeto desse em prol dessa artesã que nós vamos fazer no mês que vem. É, esse mês a gente vai ajudar a Shirley Bergamini, no outro mês vai ser para essa artesã. A Mariana tinha o projeto já de fazer esse grupo com aulas para essa artesã. Com certeza a Mariana estaria junto aí conosco nesse projeto. Certamente. E rindo muito aqui na nossa live, né, gente? Que ela se divertia pra caramba. Brigava bastante com o Marco. Era uma bênção. Ô, estado do meu grande amor. Lilico Bilico, Mato Grosso do Sul. Ah, é? Olha só. Muito bem, Lilico Bilico. Então você conhece o estado, né? Tô pintando aqui dentro, tá? Pra não sujar a base de corte. A Cris não conhece Eldorado, Ana Maria. Eu conheço. Eldorado? É, Eldorado no Mato Grosso do Sul. Eu não conheço mesmo, não. É lá na fronteira com o Paraguai. Por que que Ana Maria tá falando de Eldorado? Ela tá perguntando se você conhece a cidade de Eldorado. Não. Eu tô dizendo que você não conhece. E como você responde? Vai que eu conheço, você não sabia, meu amor. Eu sei que você não conhece. Ó, desse jeito. Eu conheço. Eu não. Hã? Eu não, mas eu poderia conhecer. Como que você sabe que eu conheço ou não conheço? Não conhece não, Ana Maria. Não conheço mesmo não. Por quê? O que que tem lá em Eldorado? Tô misturando, tá um pouquinho das duas cores. Eu devia ter feito meio enferrujado, né? Agora que eu lembrei disso, mas agora já foi, senão vai demorar muito. Ah, puxa vida, que pena, hein? O quê? Lilico Bilico, sim, pior que não, mas Papai do Céu já recolheu aquela alma boa. Ai, que pena. Mas Deus sabe todas as coisas, né? Vou dar uma secadinha aqui pra gente já poder fazer a colagem.
Aliás, não vou secar aqui não. Enquanto isso aqui seca, eu vou colando essas conchas. Como que eu vou colar as conchas? Eu vou usar o gesso acrílico, tá? Deixa eu pegar uma espátula da minha parceira Sara Placites, tá? Vocês encontram com Sesc Ceramique e também espátulas com a Sara. Poxa, então você tem raiz aqui no estado, hein, Ana Maria? Ela nasceu em Eldorado. Ah, que legal, olha só. Ó, eu vou... Essa concha que tá virada pra baixo, deixa eu dar zoom pra vocês verem de perto. Eu vou pegar o gesso e vou colocar um... Não vou encher tudo aqui dentro, tá, gente? Mas eu vou colocar nessa parte aqui, ó. Porque aí o próprio gesso vai colar na caixa. Tá? O gesso acrílico vocês encontram aí com a Sara Placites. Ele é da Full Color, ó. Coloquei aqui, tá vendo? Ó. E aí eu vou colocar virada pra baixo essa... Aliás, essa era pra cima, não. Era pra baixo mesmo, né, gente? Não me enganei, não. Ó. Ela vai por baixo das outras. O próprio gesso se encarrega de colar. Agora, esta daqui, ela vai ficar virada pra cima. Deixa eu tirar essa da frente, ó. Ela vai ficar virada pra cima. Em cima dessa. Então, primeiro eu vou colar essas que estão por baixo, ó. Vou colar essa aqui que tá por baixo. Ana Maria, você é sul-mato-grossense. A Ana Maria é daqui? Não, ela nasceu em Eldorado. Que é Mato Grosso do Sul, não é? Então, mas ela digitou, sim, sou mato-grossense. Ah, não é. Você é sul-mato-grossense. Isso, porque se você falar que você é mato-grossense, significa que você é do Mato Grosso, lá no norte. Ó, agora essa aqui que vai por baixo dessa, ela vai pegar essa parte dela aqui, ó, que vai pegar na caixa. Então, eu coloco só um tiquinho de gesso nessa parte aqui, o gesso se encarrega de colá-la. Aí nós vamos vir com conchinhas, aliás, com contas imitando ostras, né? Imitando as conchas. Imitando ostras. Essa aqui também é embaixo. Deixa eu ver como que ela vai ficar aqui mesmo. Assim. Lógico. Obrigado, Renata. Que o gesso precisa secar, né? Obrigado por estar... Aí, ó. É, ajudando aqui. Agora essa aqui, ó. Eu vou colocar aqui, na parte que ela vai ter contato com a caixa. Poderia ter usado também o volume, que ele inclusive é incolor, né? Agora que eu me toquei. Essas conchas são da onde, Cris? Essas conchas eu comprei em São Sebastião, litoral norte de São Paulo, quando eu fui na casa da minha tia. De férias, nós compramos lá. Paguei R$20 num pacotão. Luciane Ladelka, boa noite. Boa noite, Luciane, seja bem-vinda. Ó, agora colamos aqui, vou pegar as contas. Boa noite, Jaqueline Bianco, durma com Deus, bom descanso. Boa noite, dorme com Deus. Tá vendo, gente, demorei demais aí, ó, o povo tá tudo indo embora. Não estou aguentando as dores. Ô, meu Deus, ela tava com dor mesmo, ela tá com hérnia de disco. Ó, vou pegar massa essas contas aqui. Massa acrílica pode substituir o gesso? Sim, massa acrílica nesse caso pode, pasta de modelagem também. Ó, isso aqui são contas de fazer bijuteria, tá, gente? Tem vários tamanhos aqui. Eu vou colocar nessas duas conchas que estão viradas pra cima. Obrigado, Lilico, por permanecer aí firme e forte, viu? Obrigado por estar aqui na live. Bom, agora eu vou pegar... A Rita Oliveira, o volume tão cola... O volume também cola. Eu vou pegar o volume para colar as conchas, porque o volume é transparente, é melhor. Pessoal, deixa eu só falar aqui que a Cris foi fazendo... Ó, ele é branco aqui, mas quando ele seca ele fica transparente. A Cris foi fazendo o projeto aí da caixa, né? Foi desenvolvendo o projeto da caixa e a gente acabou... Pondo foco no outro projeto, né, de ajuda para Chílio Bergamini, pode ser que passou muitas perguntas sem serem respondidas por conta que a gente acabou não vendo, né? Então, isso. Já peço perdão, porque se alguém fez alguma pergunta e a gente não respondeu, vai perdoando a gente, é que o nosso foco acabou em boa parte da live sendo envolvido pelo projeto Amar, Criar e Ajudar.
E aí as perguntas foram sendo deixadas para segundo plano. Até o projeto, né? Que a gente, eu me atrasei bastante, não fiz quase nada. Ó, aí eu coloquei dentro dessas duas conchas que estão viradas. Deixa eu dar mais um para vocês verem de perto. Ó, ele tá branco, mas ele vai ficar incolor. Volume, quando ele seca, ele fica incolor. Esse volume é uma cola? Não, esse volume, ele é igual uma pasta para modelagem. Só que ele pode ser misturado com qualquer cor de tinta, porque como ele é incolor, quando ele seca, né, ele fica incolor, então você pode misturar com azul, que ele não vai distorcer o tom do azul. E aqui no meu caso, eu não vou misturar tinta nenhuma, ele vai ficar incolor quando ele secar. Aí eu vou jogar, ó, essas contas imitando com ostras. Respondeu, Valéria Luz, porque ela perguntou, o que é esse volume? Isso, ele é igual pasta para modelagem. Alba Almeida, que produto é esse, Cris? Já respondeu. Isso, ele é igual a pasta para modelagem. Só que uma pasta modelagem branca, quando você mistura uma tinta nela, quando ela vai ser, você vai misturar na tinta, ela clareia a tinta, porque ela é branca. O volume não, o volume ele é incolor. Então, quando a gente mistura em alguma tinta, ele não muda a cor da tinta. Porque embora ele esteja branco aqui, vocês vão ver depois, quando eu tirar foto dessa caixa. Vai estar incolor, não vai ter nada embaixo. Só o brilho dele. Lilico Bilico, amo pérolas, mar, concha. Então, isso aqui é uma caixa de remédio que nós estamos fazendo, hein? Ana Lu disse que hoje cedo foi na costureira, ela tem uma caixa de remédio sem enfeite nenhum. Vou me prontificar e enfeitar para ela. Isso, modifica. Ah, eu acho tão sem graça caixa de remédio sem enfeite, né, gente? E eu não gosto daquelas padrões, sabe, vermelho e branco. Porque eu acho deprimente. Você olha pra caixa de remédio assim, você já fica deprimido só de olhar. Essa não, você vai viajar quando olhar. Ó, vou mostrar de perto. Não pode mexer ainda porque as conchas são pesadas, elas não colaram, né? Mas vou mostrar aí pertinho de você. Onde se encontra esse volume? Com a Sara Placides, que tá presente aí na live. Toda a linha Full Color a Sara Placides tem, tá? Bom, agora vamos pegar aqui os nossos recortes. Abrima. Abrima. Abrima Sara Salim. A Salim. Salim vende tudo. Ó. Fazemos qualquer negócio. Vou colar, não vou nem envernizar agora, depois eu jogo um verniz spray, tá, gente? Pra gente não demorar muito. Esse aqui vai aqui, né? Este vai aqui. E este vai aqui, ó. Tá? E esses dois aqui em cima. Podemos até colocar um azul aqui, né, gente? Ó. Pra ficar três. E depois nós vamos colar os itens de miniatura que são próprios de enfermagem, né? Não podemos esquecer deles. Esse eu já recortei. Deixa eu pegar aqui, meu rolinho eu coloquei na água. Deixa eu pegar outro rolinho, gente. Aí a Sara Salim tá pondo aí o telefone dela. Faz qualquer negócio. É, Aline, vou transferir os meus remédios. Eu já tenho uma caixinha lá, mas minha caixinha tá pequena. Meu Deus do céu, tanto remédio. É, aumentou bastante agora os remédios do Marco. Ele já tomava para controlar a glicose, agora tem que tomar três para controlar o coração. Vou pegar aqui essa daqui, ó, e vou passar também aqui no rolinho para colar. Mais prático, né? Aonde compra essas peças de metal, querido? Macrina Mello. Essas de miniatura você encontra com a Sara Placites. Inclusive. Sara Salim. A Sara Salim. Inclusive essas miniaturas aqui de coisa de remédio, de medicina, que eu vou colar também, tá? Agora, esses daqui são com a Patrícia Fuxida, tá? Que tem pedraria. Bom, isso aqui eu vou colar de fato com a cola Cascores, tá, gente? Porque é aplique que eu vou colar. Então, já vou colocar um pouco de cola Cascores aqui, não é papel. Passo atrás e colo. Os apliques de MDF vocês encontram com a Adriana do Ambiente Madeira, assim como a caixa. Tá? É, Valéria, estamos nessa luta aí junto então, hein? O que foi? Você também, ela também tá? Ela também controla glicose. Ah. Valéria Luz? Ou Valéria Lins? Luz, não, Galazzo. Ah, Valéria, ele tinha tanta Valéria.
Nenhuma das que eu falei. Ó, é bom passar no MDF o rolinho, porque ele não faz sujar as laterais. Vai só a quantidade necessária de cola. Cris, dá certo colar as conchas com cola quente? Deve dar, gente. Eu não gosto muito de cola quente, porque a cola quente, com o tempo, ela vai soltando. Eu prefiro com a massa. Você pode, inclusive, colocar cola e depois colocar massa, se quiser. Mas só a massa já segura super bem. Fátima Vieira, boa noite. Boa noite, Fátima Vieira, lindona. Seja bem-vinda. Bom, agora, esses apliques aqui que eu vou colar aqui em cima, esses eu vou colocar uma gotinha de instantânea por causa do peso deles, tá? Além da cola. É, da cola branca, né? Aliás, acho que eu vou colar com a cola de silicone esses apliques. Estela Silvestre. Que prejuízo no coração, hein? Por quê? Ela tá falando aqui, adoeceu o coração. E Ana Lu, arruma um jardineiro, não coloca mais o Marco pra limpar o quintal. Pois é, agora vamos ter que arrumar. Ele se livrou dessa, Ana Lu. Vou colocar aqui o pinguinho. E vamos colocar aqui, sem ser sagrado pra vocês, né? Não posso colocar de ponta cabeça. Ó, a miniatura de leme em cima do leme. E aqui, a miniatura de... Ah, esse aqui, gente, ele serve, ó. Ele tem isso aqui igual bailarina, ó. Pra você colocar como fecho em pasta, botoadura, essas coisas. Mas eu vou cortar, eu não quero essas hastezinhas. Vou tentar cortar, né? Cortei. Nossa, corta facinho, não faz nem treque. Fez. Nilva Silva, é só tomar um remédio controlado, certinho, que controla, viu? É, tem que tomar certinho. O Marco toma certinho, a dele está controlada. Até na Covid, ele não teve grandes altas, né, amor? Não. Valéria Luz vai dormir. Boa noite. Boa noite, Valéria. Espero que você não seja sorteada, caso o sorteador volte a funcionar, né? Deu a hora dela. O outro dia que você foi dormir, você foi sorteada. O sorteador é mestre em achar quem saiu. Nunca vi igual. Lese Alves, a cola de silicone cola melhor? Ah, eu gosto, porque ela tem volume, né? Acho melhor do que a Cascorias nesse caso. A Adriana, do Ambiente Madeira... Gente, essa caixa na minha casa. É, Adri, tá gostando, né? Tá todo mundo querendo a caixa. Olha que ainda não tá terminada. Nem vai dar tempo, pelo Nem jeito. Vai, a gente vai terminar o suficiente pra fazer um print, né, gente? Agora esses dois vão ficar sobrepostos. Ah, esse aqui eu não cortei o negocinho dele, cadê? Ainda falta colar as miniaturas da parte de medicina e o nome farmácia, né? Que todo mundo optou pelo farmácia. Vou colar o azul, depois eu colo o verde. Isso. Essa caixa a pessoa já sabe. É, então, não é? Porque olha pro mar, pro coisa, já dá um bom astral. Agora, a caixa de remédio que você olha, fica até deprimida de olhar aquelas caixas. Helena Benteu voltou. Que acaba sendo de remédio mesmo, né? Olhou, você já fica doente só de olhar pra caixa. A ideia é essa. É, né, Sara? Não é você que enfrenta aqui o sol aqui do Mato Grosso do Sul, ali pra carpir o quintal, né? Aí você vem falar que eu sou ator, né? É. Tá bom. Chamar o Fernando aqui pra me ajudar. Vixe. Pronto. Lendo a Cris, mostrar o chá. Preciso pegar a água pra tomar chá, porque preciso beber muita água e não bebo, só porque tem 4 rins. Eita, aqui ó. Mas tem várias marcas, viu, gente? Ó, erva campanário. Tá? É erva para tereré. Eu gosto dessa com gosto de menta. Agora, quem toma remédio controlado ou remédio, assim, calmante, não pode, porque essas ervas, elas são estimulantes, tá? Bom, agora, gente, vamos
olhar aqui as miniaturas, né? Vamos decidir quais a gente vai colocar. A palavrinha farmácia, deixa eu tirá-la daqui. Ele falou, Deus me livre. É, né? Aí você vai ver se é ator mesmo, viu? Aí você vai ver se é ator. Ó, vou tirar a palavrinha farmácia, que foi o que a maioria optou, né? Macrina Melo. Ó, farmácia. Estou doida para comprar essas peças de metal. Elas vêm com argolinha? Sim, elas vêm com argolinha. Serve para pendurar também. Eu que corto, né? Porque eu uso nas peças. Olha, a farmácia, eu ia até colocar aqui, mas eu vou colocar um fecho nessa parte. Então, não vai poder ser aqui. Acho que vou ter que colocar pro lado. Ou a gente coloca aqui de cantinho assim. Vamos ver os itens que eu quero usar aqui em cima, tá? Pra gente colar. Alguns eu vou colocar na lateral, na frente. É, coisas de fisioterapia, não. Eu vou pegar a ambulância. Ó, ela tem a argolinha também, mas eu vou cortar. 3 e 9. A lá e vai cair. Não vai. É com 4 horas que cai, gente. Minhas lives sempre passam de 3 horas. Com 4 é que cai. Fiquem tranquilas. Ó, o coraçãozinho também é bonito. E esse aqui todos são bonitos. Eu vou pegar esse kit todinho. Olha, é aquele negócio de ouvir o coração e o pulmão. É, esse aqui, esse R aqui, eu não sei o que que é. R, o que significa isso aqui? RX, raio-X? Ó, e a injeçãozinha com a maleta. Vou pegar todos esses aqui. Aí, olha, pra simbolizar a farmácia, basta aqui, ó, escrito farmácia e esses símbolozinhos que a gente vai colar também. E aí a gente coloca já a caixa na frente pra poder fazer o print. E vamos tentar mais uma vez fazer o sorteio, né, gente? Esse Facebook, o sorteador tá de graça com a gente. Quero comprar, depois me passa o contato. É a Sara. É a Sara que tá aí presente. Macrina, é a Sara, ela tá aqui, ó. Ela é do grupo, Macrina. A Sara, a cantora desafinada, Macrina. Ela tem site, inclusive. Ela é de Barueri. A prima Sara. Salim. Tô cortando as argolinhas, tá? Pronto. Ó, agora vamos... Ó, isso aqui tá molhado ainda, porque o gesso não secou, tá? Deixa eu virar pra mim. Ai, gente, que maravilha. Gostei da palavra farmácia aqui. Alguém achou ruim? Se não, é aqui que ela vai ficar. Vou passar a cola aqui. Você tá ouvindo demais, viu, Sara? Tá ouvindo, seu ouvidinho tá ouvindo muita coisa, viu? Tá ouvindo demais. Eu não vou poder colocar em pé essa caixa pra gente fazer o print, porque não secou ainda. Agora, vamos ver aqui como que eu coloco. Talvez dê pra fazer assim, ó. Ambulânciazinha ali em cima. Uma carreirinha. Vamos ver o que que vocês acham. Ela mesmo, Macrina. É essa conversadeira aqui. É ela mesmo. Olha, gente. O que vocês acham de eu fazer na carreirinha assim, ó? Ficou farmácia aqui e a carreirinha com as miniaturas ligadas à saúde, olha. Vou dar zoom pra vocês verem, porque eu não posso erguer. Pode ser assim, gente? Sempre inocente, né, Sara? Vou lá com a cola de silicone, pode ser assim? É, a culpa é o sorteador, hoje não é nem o Face, gente. A Sara é irmã do Marco? Nossa! Olha, o amor é grande, viu? Você tá de brincadeira comigo, Raquel. Parou pra mim aqui os comentários. É não, Macrina. Conversa da Raquel aí, não é irmã não. Ah, você é técnica em enfermagem, Lilico. Que legal. Lilico não, Cláudia. É. As meninas não foram hoje pro negócio ou ainda vão, será? Sei lá. Acho que não tem, certo, né? Tá travando, pessoal, mas aqui pra mim não tá travando, não.
É, o comentário quando trava, você puxa para o lado e traz de volta. Ah, aí sim. A Ninha Corbelli falou que tá travando. É, então, mas não tá. Talvez seja o comentário, é, ou a internet às vezes, né? Aí tudo bem, Raquel Silva. O que, que ela falou? Irmã em Cristo. Ah! Aí ela é mesmo, hein? Aninha Corbelli, que honra ter você na minha live. Continuou aí, que bom. Obrigado, viu, pela presença. Eu estou fazendo uma caixa de remédio, você viu, né? Não dava nem para imaginar que seria uma caixa de remédio, né? Uma das mil profissões que eu tenho, a Renata. Olha, a Cláudia. É isso aí, a gente tem que se virar nos 30. Olha, aqui tá pronto. Deixa eu tentar unir o projeto agora, né, para vocês verem. Faida catarinose. Que é faida. Isso? Faida. Ah, Faida, é a Faida. Oi, Faida, tudo bom? Tô fazendo uma caixinha de remédio aqui. Tem umas informações aí sobre um projeto chamado Amar, Criar e Ajudar. É, etapa 1. Depois eu tenho certeza que você vai se interessar. Gente, ó, eu não vou colar porque falta eu invernizar o papel que foi colocado dentro, tá, ó. Falar nisso, falta colar aqui a plaquinha. Ô, Kelly, depois você passa no WhatsApp da Cris essas sugestões todas. É, porque não, aqui a gente não consegue anotar, né? E aí acaba que eu esqueço. Você sabe que eu esqueço, né, Kelly? Vai passando no meu WhatsApp. Você tem meu WhatsApp? Eu quero colocar alguma coisa aqui pra segurar esse negócio aqui, porque eu não vou colar agora. Eu quero invernizar antes de colar. Ó, vou mostrar como que vai ficar, tá, gente? Cadê o lado? Vou mostrar aqui. Ó, é uma caixa de remédio. Na frente tem esse aqui. Eu vou colar essa plaquinha. Não é água com açúcar que acalma. É água com sal. Isso eu já vou colar. Deixa eu colar aqui pra mostrar pra vocês. Vou mostrar a alça que eu vou usar. Também não vou colocar Eita. Ainda. Eita! O quê? A Cláudia da Lilico Bilico. Olha só, técnica de enfermagem, massoterapeuta, professora de artesanato, chefe de cozinha internacional. Eita! Formada em RH, vendedora de aço inox, aço carbono. Meu Deus! Açaí na praia, paletas mexicanas. Escritora, jornalista, etc. Jesus, mulher! Você fez mil faculdades, foi? A Faida quer saber depois os detalhes do projeto. Fala aí, amor, enquanto eu vou terminando de colar aqui. Aninha. Ah, tá. Faida, durante a live a gente esteve falando desse projeto que a Cris está iniciando hoje. Por conta da necessidade de ajudar uma artesã chamada Shirley Bergamini. Ela é parceira da Cris em flores de tecidos. E por conta desse tempo difícil que a maioria das pessoas estão vivendo, né? E tem muita artesã que vive do artesanato e que estão encontrando muita dificuldade nesse tempo para sobreviver. E a Shirley Bergamini está passando por uma necessidade urgente de ser atendida financeiramente. Inclusive, ela não está tendo condições nem de fabricar as flores que ela faz para poder vender. Né? São lindas! E aí, a gente tem procurado ajudar da forma que a gente pode, né? E temos procurado fazer aquilo que dentro das nossas possibilidades, né? A Cris tem pedido ajuda para as parceiras dela, que tem condições. O pessoal tem ajudado muitas artesãs no anonimato, né? Mas no caso da Shirley agora, a necessidade é bem urgente. E aí a Cris, então, teve essa ideia de fazer um grupo chamado Amar, Criar e ajudar, né? E ela está convidando vários artesãos para dar aula nesse grupo. E as pessoas que têm interesse de participar desse grupo, elas vão fazer um depósito, no mínimo de R$10, né? Na conta da Shirley Bergamini. E se quiserem ajudar com um valor maior, 10, 15, 20, 30, enfim, aquilo que
for tocado no coração, pode ajudar com um valor maior, mas o mínimo é R$10. E as informações da conta da Shirley está fixada aqui na tela da live. Se você olhar bem aqui embaixo, tem um alfinetezinho aí, é só tocar ali, vai ter as informações para fazer a ajuda financeira para a Shirley Bergamini. E aí, feito essa ajuda, é enviar o comprovante para a Cris ou para a Sara, para a CITES, e aí então essa pessoa vai fazer parte do grupo para assistir às aulas de artesanato. Tem vários artesãos que já confirmaram a participação nesse projeto. E no seu caso, né, que a Cris está falando aqui, seria para dar aula, né? Se ela quiser. É, se você... Ou para participar também como aluna, fica a critério. Então, aí, no caso, seria o convite para dar aula, né? As aulas começam dia 1º de maio, a gente vai fazer uns desafios, né? Quem quiser peças inspiradas nas aulas feitas lá dentro do grupo, tem que marcar a artesã na aula que se inspirou, tipo, se alguém fizer ver a live da Tereza Cristina Tomás e fizer uma caixa inspirada na live dela, marca a Tereza Tomás no Face, eu e a Sara. Sempre marca o artesão, eu e a Sara Placides. E aí a gente vai colocando o nome. A pessoa pode participar com quantas peças fizer. Se ela fizer uma live, uma caixa inspirada na Tereza Cristina, outra na minha aula, outra na da Renata Locatelli, outra na da Maria José Lobo, fez 4 caixas, marcou, concorre com o nome 4 vezes dentro da urna, tá? Gente, olha só, como que vai ficar essa caixa. Eu vou usar este puxador, essas alças aqui na lateral, ó. Tá? Não vou colar ainda porque tem que fazer o outro lado, eu tenho que envernizar, né? Que não deu tempo. Olha só. Então a alça vai ser esta, chiquérrima, uma de cada lado, tá? O pezinho, eu vou usar este pé aqui quadrado, mas que ele tem, ó, um trabalho nele, ó. Vai ficar assim. Faida capitarinose. É com a faida que você tava falando? Foi. Tô dentro, vou providenciar depósito. Beleza, Faida. Ó, deixa eu colocar aqui, ajeitar. As aulas começam 1º de maio, mas quem puder já fazer o Pix, para colaborar, né? Ela tá precisando realmente de uma ajuda. Ó, pezinho quadradinho, tá? Vocês encontram essas ferragens com a Sara Placides. E atrás, né? Eu tenho que colocar uma dobradiça. Eu vou usar essa dobradiça prata, que é bem forte pelo tamanho da farmacinha. E na frente... Cadê o fechinho da frente? Ué, peraí, tem um fechinho. Deixa eu achar o fecho. Onde que eu enfiei, gente? O fechinho. A pessoa... Peraí, gente, acho que eu separei e deixei ali. Calma lá. Na frente eu vou colocar esse fecho aqui, ó. Deixa eu abrir aqui pra vocês. Tudo pra...